Lléname, Señor, en tu preciosa unción. Ven, Espíritu. Oh, Espíritu bien. Oh, Espíritu resucitado. Oh, Espíritu que resucita y de una vida nueva, Señor. Nuevamente aquí. Resurrección. Espíritu de la gente,
Spirito con l'antacristo fu di morto, ving. Spirito capisce e nota che non, non busca e vive e mi morto, non. Oh, Spirito di una vita nuova, di una resurrezione, ving, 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 mi metto, Signore, di Spirito da purificare, da lavare, da trasformare, da rinnovare, di nuovo. Oh, Signore, ving, mi metto, di manifestate in ora di potere, non si conosce mai. Son que más digo, Señor. Bien, Espíritu de Dios. Abre boca, esporádio, bo coração. Temer chegou no momento a que Espírito de Deus está presente de Deus. E na boa vida, bo coração, bo circunstância, na boca, bo rocar. Que um chão de Deus tem meu programa que eu me ainda. Por eu também, boca, bo rocar, o Senhor. Bem, Espírito de Deus, bem. Posso recordar. A nos celebrar, Senhor, que vai triunfar e vai morto. Vai triunfar e vai morto, eterno. Vai triunfar e vai grave. Vai triunfar e vai picar, vai ressuscitar e vai quebrar a força, Senhor. O Espírito da vida nova. Com a lanta, Jesus. Tata, vai me ora e vai volando, a lanta. E de forma, é de uma vitória. Vitória vai poder. E poder morto, Senhor, obviamente. Não se me esteja, mas o Espírito aí, Senhor. A vitória não dá, que vitória vai ayer. Não que vitória vai morto, Senhor. Não que vitória vai maleza. Não que vitória está dura, não, oh Deus. Não dá, que larga e paina de graf, tem graf, ao evento, Senhor. Não dá, que larga e paina de graf, ora, para balança, Senhor, para que paina de graf, tem graf. E vida nova começar. Oh, ave, Senhor, que porta dia novo. E tu escute, Senhor. No saco de bestia que trato e te apresentar, me dá rende novo, me saco de bestia, Senhor. Põe prazer no sofrimento, Senhor. Põe prazer no derrota, Senhor. Bem e na no, Senhor. E a nociosa, preciosa unção, Senhor. Deus purificar. Oh, abre-me ainda, Senhor, nos vida volante a nós de novo. Renova-nos, oh, Senhor. Oh, mas não vai ser de los e la que vai, ora vai lanta Lázaro. Vai ser que te pai é morto fora de te. E vou também ser ora em la ba. Ah, vou lanta o Senhor. Vou lá que é pai não de graf. Vou lá que não de graf o Senhor. Vou lá de vida novo. O que vai me ir, segundo reino, também te recordar e celebrar. Mas alguma pergunta e a decidir vai é graf bautismal, Senhor. De graf e na lage panha nan ou de graf que da taz e na lante rende novo de Cristo Jesus. Tá com presença, eu me ainda, Senhor. Muito evitado, Senhor, bendicionando-nos com a presença, eu me ainda. Vim e purificar, oh Deus. Lava-nos, Senhor. Renovar-nos, oh Senhor. Restaurar-nos o passo que de ressurreição, Senhor. Renovar-nos o país, oh Senhor. Oh, Senhor, purificar-nos, espírito de morto, associado com o Covid. Espírito de contaminação, oh Senhor. Espírito aqui, Senhor, de maleza que nós temos lugar, oh Deus. Espírito de bando de maleza e bando de quantidade de renda, Senhor. Intensive care. Oh Deus, ao meu ainda, me te chamo, ao meu ainda, aqui de restauração. E meu ainda de ressurreição, ou seja, celebrar como triunfar. Duna nos também triunfa, lindo Senhor. Nos quer conhecer, Senhor. Nos quer conhecer, Senhor. Nos quer conhecer, Senhor. Nos quer conhecer, Senhor. Oh, bem, obviamente, meu Deus. Bem, Senhor. Senhor, nos quer conhecer. Queremos conhecer, Senhor. Oh, bem, Espírito de Deus. Oh, bem, Espírito de Deus, eu me ainda aqui. Renovar e restaurar, Senhor. Oh, eu me ainda aí, Senhor. Ele vem buscar pelo Senhor. Vou ressuscitar pela batalha queimas. Restaurar e purificar, o Deus. Eu me ainda, me levo a lanta, Senhor, lanta não se me amas. Vai triunfar, o Deus. Vai triunfar e vai morto eterno. Vai triunfar, vai picar. Vai triunfar, oh Senhor, vai triunfar e vai corta morto eterno.
y va si un sueño temporal. Danke Dios va aquí, brava para mí, mei, y va para morto eterno, Señor. Ora va a resucitar. Pues de verdad va a morir morto eterno. Pero vos tienes poder, me debes, vos duna, vos vida, pero vos tú me back. Vos te único tin poder para tu ma vida, Señor. Duna, vos vida, pero tú me back. Danke que vos duna, vos vida na graf, oh Dios. Y yo pedí no se me duna, vos vida na graf, Señor, y no sa. Que debe ser algo nuevo, Señor. Vamos a alabar, bebemente, por presencia, Señor. Danke por un show, bebemente, Señor. Tato nos agradecimos inmensamente. Me llamo danke, oh Dios. Bebemente, bendiciona aquí, Señor. Bien y enano, Señor. Como precioso, precioso un show, oh Señor. Oh Señor, purifica. Y lavame, oh Señor. Renovanos, sabeme, inte, Señor. Oh, sí, Señor. Cubo poder, oh Dios, nos tiene este, sabeme, inte. Cubo poder de resurrección, oh Señor. Cubo abo ordena. Lázaro lantariba. E poder cubo abo ordena. E yudi, mojina in lantariba, joven. Que poder que babisa e yudi e homber hairo lantaribo Dios. Y que poder que lantabo e meinta dun gente vida novo por reina de programa que meinta, Señor. De tal forma que gente de verdad ayer a decidir, me te invita a botambe, tu me decisión, que ayer bai e graf bautismal. Paso mescosco es usa lanta fori e graf ei. Botambe lo lanta de un vida novo. Y el pan de gráfico que da atrás. Y correctamente, el ángel dice, el discípulo, ¿para qué como te busca? ¿Para qué como te busca? El vivo, nan. El vivo, me mente muerto, nan. El no está que le resucita. Oh Dios, a mi maíta. De verdad, oh Señor. Nos que te me mente vivo, nan. Nos un pie para de muerto más. No es lo que finanza muerto más, no es lo que vida espiritual muerto más, oh Señor. Oh, me gente bien, Señor. Renovanos, Señor. Si es algo nuevo, Señor. Restauranos, oh Señor. Y nos quiere conocer, oh Señor. Oh, sí, Señor. Danos canto, me gente. Bien, Espíritu de Dios. Bien, Espíritu Consolador. Bien, Espíritu te resucita. Vim Espírito de la paz, gozo. Vim Espírito que para restaurar un matrimonio de meita. Vim Espírito para restaurar salud en otro. Vim Espírito que toca coração nan, oh Senhor. Oh, vim Espírito que cambia lamento de baile. Vim Espírito que cambia morto de vida. Vim Espírito que ressuscita a gente. Lávele mi forma, bebenda. Restauranos, oh Señor. Nos alabamos, Señor. Oh, sí, Señor. Oh, purificanos, oh Señor. Lávanos, Señor. Renovanos, oh Señor. Nos reconocemos, Señor. Oh, Jesus, tu buen friend, rejoinos. Oh, Señor, se la babo y me inda. Danke por renovar, Señor. Tuvo poder, oh, Señor. Lávanos, Señor. Renovanos, oh, Señor. Y restauranos, oh, Señor. Nos quiere conocer, oh, Señor. Danke, Dios. O ser uma inta aqui, renovando, Senhor. Vim, Espírito de Deus, essa diferença. O cubo poder, ó Deus. É poder com a lanta, que restaurar, ó Deus. Lá que vim, ó Deus. Restaurar.
No se conocevo, Señor. Señor, te quiero conocer. Te queremos conocer, Señor. Oh, qué dulce, Señor, tu presencia. Qué dulce tu presencia, Señor. Muéveme inta bendicionada, Señor. Y paso de resurrección según el mundo cristiano te recordado, Dios. Cubalanto, Dios. Oh, Espíritu, cual lanta Cristo y mainta, ey, sea bombe de mi de nos. Aquí también, Dios. Aquí también, Dios, ti morto, nan como este lanto, Dios. O a mi también, Dios, ti gente emocionalmente, nan ta morto y herida, porque lanto, Señor. O a mi Señor, ti matrimonio, nan morto, como este de resurrección, oh Dios. Oh, se te engende, vende perdida en pica, hundida en pica, morto en pica, oh Dios. Cuál es la resurrección, Señor. Dígame, me into, Señor. Corazón han quebrado, Dios, como es de restauración. Como es de restauración, oh Dios, bien move, Señor. Oh Dios, a me into. Chuende, Señor, que de verdad su salud también te paraliza. Que me estaba bien, oh Dios, la como presencia, voy a sentir, entendeu, Señor. Oh Dios, como presencia. Esta turcos, oh Señor. De una vez me entra, Señor. Su finanza también está quebrada, oh Dios. Y también tiene estera, me entra, Señor. De mi presencia, Señor. Oh, me entra, Dios, y uno, Señor, que me estaba, Señor. De esta situación, oh Señor. Mi presencia, Señor. O presença, Senhor. Esta cambia tua atmosfera, Senhor. O aumento atmosfera tóxica, o Senhor, começou a cambiar. O poder para ressuscitar, o Senhor. O teu aumento, Senhor, o relação de maior e eu. O teu aumento, Senhor, o relação de tata e eu. Comecei de ressurreição e vida nova, Senhor. O Deus aumento. Te ende, Senhor, a ser deprimido. Espírito morto te arriba Dio, Señor. Dune espíritu de resurrección a me into, Dios. Oh Dios, te ungende a me into, Señor. Den tanto soledato, Señor. E que bisabo, Señor. Mi teme ser tu espíritu consolador, Señor. Señor, revelavo me, sabe, Señor. Oh Dios. Con presencia, está turco, Señor. Diferente, Senhor. O presente, Senhor. E a criatura situação do Senhor. O presente, Senhor. Cambia a atmosfera, amém, Senhor. O Espírito de ressurreição por ressuscitar, Senhor. Casca, vem a templeito, Deus. Outra se libertar, amém, Senhor. Como presente que me indi, abre, Senhor, quase, e pedra o ordo que está. Oh, Deus, Espírito que está, pedra que está, barranca, não, oh, Deus, oh, me indi. O Espírito que rola e pedra, Senhor, e abre e graf, oh, Senhor, abre e graf, oh, me indi, Senhor. Oh, Deus, oh, me indi, que o Espírito ei, te renda, oh, me indi, que tem pedra, está estrobando, não, de porçal e minha fó, Senhor. Oh, teu Espírito, Senhor, de atadura, que te estroba não se progressar. Provavelmente, Espírito de Deus, angela, que te quita barranca, não, oh Deus. Quita barranca e lá que nos abre bem a fome, Senhor. Traz libertado, Senhor. Esta nova presença, Senhor. Oh, Deus, por presença daqui na. Oh, está sucedendo, Vementa. Está sucedendo, Vementa. E poder de ressurreição está manifestando de programa que eu me entra. Não se sentindo presente de Deus em lugar que eu me entra. Oh, sim, Senhor. Ah, Senhor. Oh, Espírito da Lanta, poder ressuscitar em mente, Senhor. Nós que mirava glória, Senhor. La Gueba, Senhor. La Gueba, Senhor, em mente. Nos que mira por gloria, va, Señor. La que va, Señor.
Oh Señor, danos mirabo gloria, Padre mío, Señor. Nos quiere mirabo gloria, la que va, Señor. Oh sí, Señor. Yes, sí, Señor. Ripetujemo ainda aqui de 4 de abril, ano 2021. Tem um número maravilhoso, Deus Todo-Poderoso, Criador de cielo e terra. La mano fontaine de agua es Jehová poderoso de en batalla. Es Jehová eterno. De en nombre de Jesucristo, no Señor, es un cual murió en la cruz. Pero ahora no se recorda y celebra el hecho que lo triunfa arriba cruz. En el momento, el ángel han avisa para aquí como te busca. Y vivo, si uno está vivo en medio de muerto, no. De que nombre Jesucristo, Cristo nuestro Señor Redentor, y Jesús resucitado. De que nombre Espíritu Santo Consolador, obviamente, que querido oyente, saludamos. Deseamos un feliz bendición a domingo. Un feliz, feliz Pascua de Resurrección. Según Hopi creyente, nan el Pascua de más grande, Pascua mayor. De barra de Pascua, si Jesús anance, si no ha muerto en las promelo de valor, te paso un sentido y valor por mi Pascua, by the way. Felizmente, brevemente aquí. Dios bendiciona, brevemente aquí. Que poder de resurrección, cual anda Jesús por rey, en bocas, en vida, brevemente. Y resucitabo también, cual brevemente, por vida nuevo. Que poder de resurrección, por tomar control de tu circunstancia, ¿no? También resurrección, cual brevemente, espíritu de resurrección, por tomar control de tu finanza, tu vida, tu relación, tu mes, y producir cambio marcado en tu vida. Reduce mi mente aquí. También resurrección que Dios de Dios, y Dios con su palabra, sí y amén, por manifestar mi mente, es diferente en tu vida. La semana del día 4 de abril, 2021, voy a tener sintonía de tu emisora educativa y positivo Delta FM. Transmitir a frecuencia modulada de 92.7 MHz. Bota den e hora de poder. E através de página de Facebook, Iglesia Hora de Poder. Bota den e hora de poder. Também rechou um cobre mente de verdade, um dia mais. Segundo abrir bocas, borrar de coração. E poder de ressurreição que está dominando, que está em aire, uma mente. E poder de triunfo que está em aire, aue. E poder que move e barranca, abre graf, para gente sair bem a fora. E poder que a se acompanha no biel aqui atrás, e vida nova começar. Por manifestar água, de casa, de hogar, de vida, de finança, de relação com Deus. Que água por marca, indício de dia novo de vida. Que Deus bendicionava, se não casa, por rádio, por coração, obviamente. Que é Deus fiel, que olha a vista lá arriba. Ora, eu, Jesus, para volanta, graf um por a conteneme que visabo, também oração com a mente, Deus pronunciado em movida lá arriba, e abre e barranca, e com nada postrobe, e se quebra bem a fora, e tá em renda novo ressuscitar, para ver poder de ressurreição. Feliz, mente, Deus bendiciona o seu turno, e bem, mente, do chiado. Deus bendiciona a sua palavra, e mente. Papo calante, obviamente, triste, desconsolado. A minha oração que poder e ressurreição consolado. Passar como também lante, seguro. Abo que não tiver a salida, sabe que não tem nada impossível para o Senhor. Se por lante um morto, eu de 3 dias aqui que não por, assim, papo, obviamente. Abo que não tiver a salida, me quer para você, de verdade, quizás é barranca, tem grafo tapar. Para poder e ressurreição de poder para quitar tudo barranca. E assim, vou bem a fome. Para a triste desconsolada, bem de sabe que a ressurreição está na caminha, vida nova está na caminha. Para a que a está lutando contra a atadura, não, coisa de bom mará. Me quer para você que o poder da ressurreição é bem, é de los Lázaro, los e quita e atadura, não, quita e pane morto, los e quebra cadena, não. Que o poder da ressurreição, obviamente, na vitória. Libe e vida più. Donavo ovviamente vittoria, ma tu lo che ti imbotte, oh Dio, ovviamente, che potere resurrezione, chi bracca della mia forza. La mia resurrezione, ma buttami ovviamente,
Pablo, probablemente el matrimonio está pasando de un tiempo difícil. La relación de pareja está en crisis. Y está casi en grave. La relación probablemente poder con una vida nueva. De una vida nueva en un matrimonio. Pablo, que su finanza también está en crisis. La relación probablemente Dios que te intervení, que te ha muerto, que te ha dado una back vida, que te llena camina cosas a capa. Que por cambiar el lamento de un baile, que el poder de su resurrección obviamente toma control de las circunstancias. Por tu petición, obviamente, de mi resurrección, que el poder de Dios que manifiesta, para lanta Jesús fue de muerto, cambia tu circunstancia de mi vida, obviamente. Mi sa, que habita un día nuevo, que Dios me dice su palabra, obviamente. Se invitaba de momento aquí para vos, también compartir. Compartí la palabra, compartí e share la mente, que ahora poder comenzar a ver nuestra vida en el tiempo. Jesús, la meditación matinal, y para Jesús meditar en 10 la mente, la palabra es que no quiero perder a ver. Mita un gente nuevo. Ahora, Señor, resucitado, ahora, Señor, lantado, ahora, voy a orar con Cristo, voy a ir a ver un bautismo, me voy a ir a ver, y voy a ir a ver, y costan que Dios te vea así, den y pa, y a través de gente nueva, o no quiero perder eso que era, que Dios me menciona brevemente aquí, a ver, no es que me sabe, el poder de resurrección te guardo sin ti, si obviamente, pero también, me dice aquí que tengo vida, me dice de resurrección, me dice de vida nueva, tu vendo que obviamente, vos salud, me dice de un toque de resurrección. Tu vendo que obviamente, vos matrimonio, me dice de un toque de resurrección. Tu vendo que obviamente, me dice, vos también te sentimos muerto espiritualmente, muerto emocionalmente, vos me dice de un toque de resurrección. Me quiero invitar, obviamente, ya me número nanco, te voy a aparecer en pantalla. Me quiero invitar, obviamente, a papá, te escuchando. Vos me dice de un toque de Señor, me quiero invitar, a ver, ya me número aquí. Tiene que haber mente, vos estás sin desesperar, pero es un toque de esperanza, el poder de resurrección que manifiesta en mi vida también, obviamente. Tiene que haber mente, espíritu de muerte, depresión, tristeza, timbo de engara. Me quiero posar con espíritu de resurrección de una vida de esperanza. O tiene que haber mente, tiene que haber un barranca de boca minda, un barranca que timbo tapa, que timbo de un graf. Ti un barranca timbo de un graf. Però espíritu di resurrezione be alla barranca nan, alla mi barranca, Señor. Alla barranca y resucitado me inta, Señor. O alla mi barranco, Dios, tu nome me inta, ti constante strobe, Señor. Di progressa alla barranca, Señor. Ave me inta, perché fiata confia a Dios. Quel potere di resurrezione per manifestar bu circostanze nan. Tu nome me inta, ti so camminar cu Señor. La camina de la golpe, la voy a heredar, está mortalmente heredar. Pero me quiero abusar con el espíritu de resurrección, con una vida espiritual nueva, la gente que va a morir espiritualmente. Obviamente, no me da de oración, pero también me siento de milagre, de vida. Me siento de vida nueva, de mi finanza, de mi casa, de mi hogar, de mi relación, de mi mes emocionalmente. Pero también que el poder con una vida nueva aquí, manifestar de mi vida. Mi te dava un numero di oración per me, 869-2150. Avete un numero di urgente per llama, e non si confia a Dios. Llama, dice che rato non si presentava petizione di oración también. E caja di oración, avete nostro reza, per il poder di resurrección, baja arriba, turco pidi. Quien deve si mettere di un vida nuovo, e poder di resurrección te manifesta. E numero di 678-4767. 565, não está aparecendo na pantalla, grafa? 565-0001. 510-3368. E 688-84-GESUM. Vários números, agora estamos 7 números. 562-83-53. E 677-5520. E de estúdio, obviamente, 3-8-0120. Awe, o poder de resurrección está manifestando lugar aqui. E que rala barranca, não. Já está tempo
bonota más me medie bota bibo qua bota bibo experiencia poder de resurrección cu dios benesionaba mente cumisa llama ve mente en nombre de ei jesus no se presenta tu circun tu rendo qua viso señor mi mester de poder aquí demo finanza demo casa demo relación demo vida espiritualmente llama en nombre de ave pues el poder de su resurrección te manifesta. Que Dios bendiga a mi mente. Nuestra banda de meditación matinal, 10 minutos de meditación matinal, mi mente, preparando para el tema de mi mente. Juan Franklin Bárbara, Dios bendiga a mi mente, bendiga aquí. Que el Espíritu que te resucita con una vida nueva, Bárbara, botando a mi mente, donando palabra para el pueblo de Dios, donando inspiración para el pueblo de Dios, mi mente, en el nombre de Jesús. Buen día, oyente, ¿no? Danke un día más para nos por permitir para drenta de mocasa o meinta. Que visabo verdad a we nos ta para que tu ribo esperanza bendiciona. Y nos tema ta un esperanza vivo. Un esperanza vivo. Nos saca for di un Pedro nan 3. Pedro to comisa avisando bendicionase a Dios y tata de nuestro Señor Jesucristo, quien de según su gran misericordia, ajacinos nace de nuevo, den una esperanza vivo para medio de la resurrección de el muerto, la resurrección de Jesucristo, for de muerto. Esperanza está un cosco, gente está, ahora voy a la palabra esperanza, este pensaba está un cosco, gente está espera de lograr of un cosco, gente tá botando sua confiança dentro, pero de parte aqui Pedro tá papiando dentro lo que e gente tá botando sua confiança dentro, pero me que pensava para um esperança porta verdadeiro e sum também com a primitivo mesmo tá fiel e ora Pedro o que esperança não com o mundo tá oferecer ora é o que esperança não com o mundo tá oferecer e evaluar não que son que Dios te ofrece, no te queda nada más, Pedro te alaba a Dios para esperanza. Y no Pedro te dice, oh, bendiciona sea Dios. Y bendiciona sea Dios, y tata de nuestro Señor Jesucristo, quien de alaganos lanta de renacer de una esperanza nueva. Porque se abre a mente e bendiciona que o mundo te oferece, tem gente que está botando esperança dentro de ti, tem gente que está botando confiança, tem gente que escuta a mente que está botando confiança de riqueza, sequer riqueza material, riqueza financeira, não está botando confiança dentro de ti, esperança dentro de ti, tem gente que está botando de não profissão, não está botando esperança. Tem gente que está botando esperança, o emenda de na sabedoria, etc. Tem gente que está botando esperança de coisas que o mundo está oferecendo, esperança que o mundo está oferecendo. Mas o emenda, minha vida, para bisaba o emenda. Não te importa o que você logra a vida. Não te importa onde você bota a esperança. Mas tudo o que você logra, qualquer coisa que você logra a emenda. Se não pegar de lo que Dios en su esperanza, nota de lo que Dios ofrece, tú también cava, tú también guardo pagar manera un vela ten e graf. Es mi que pensaba o emeinta, si está riqueza, bota botando bo esperanza o emeinta, profesión, sabiduría, mi no sé qué cosa bota botando bo esperanza. Tú también cava de en graf, na nota pasador de vai de dor de vai de morto. Pero a emenda me que bisabo emenda bendicionabota privilegiabota a emenda se boa esperança tá tem lo que Deus tá oferecer através de Jesus Cristo. Aleluia. Bendicionabota a emenda me que bisabo crente nan gente nan com absoluta Cristo gente nan com buta nan confiança den esperança que Deus tá duna isso nan quere den Cristo a Jesus. Obviamente, no me quiero dar esperanza y no tengo esperanza con creyente en ti manera de feliz mona y no mira del futuro no me quiero dar obviamente esperanza y en el momento que aceptar Cristo Jesús esperanza a comenzar den vida aquí
Tem a vida que há que esperança bendicionar e tá comissar que men é creyente não. Há pouco tu escutaste há pouco entregava a vida e era no Senhor. Porque bisavo, vou também a guardo renascer, tem uma esperança vivo. Tem Jesus Cristo, obviamente. E Pablo tá bisa de Romano 5, lagami receber Romano 5, Pablo tá bisa com esperança há que não tá defraudar-nos. Nós não estamos guardando defraudade e esperança. Então, assim, e esperança, nós estamos guardando desabontar. Tem esperança aqui. Isso ajuda, ao contrário, isso ajuda nós até para perseverar. Tem tribulação. Agora, eu vou dizer, como nós vamos perseverar tem tribulação, meu irmão? Eu vou dizer, o cristiano está passando assim. O cristiano está passando aflição na riba do mundo. O cristiano está, isso não está querendo em Deus. Está ganhando maleza. Pero mi que bisabo não por mira adiante, não por mira no final, não por mira na final de caminho aqui com nanta denje, com nan lo biba den eternidade com Cristo Jesus. Não por mira com aqui nota final, tem maleza agora aqui, tem aflição, pero não por mira com um dia Cristo lo bimbuta final, Cristo lo bim busca na e nan lo vai biba cune pa den eternidade. Oh, que bendito esperança essa aqui tá. Essa aqui tem verdadeira esperança. Esse um Deus tá oferecer. Porque pensava, ah, o mundo cristiano tá parana e bendito esperança aqui. Uma esperança vivo. Passou, mas esse um que tá a permitir nos tá vivo. Ela quiba graça ali. E a ave no esperança tamará denje ave meinta. Pese ave meinta, a boca da escuchame ave meinta. Quizás bota cansar, pero mi que bisabo sigue dilante ave meinta. Quizás a ave que da escuchame bota passando de aflição na vida, pero ave mi que bisabo si bota bo esperança den Senhor, sigue dilante ave meinta. Quizás a boca da escuchame ave meinta. Maleza ta asotabo. Botimo creque cena ave meinta. Mique bisabu, sigue tene firme na esperança, pastor. Um dia esperança, e bendita esperança aqui. Jesus lo quibra, chelo na, e bia bom, e busca nos, e bem viva com nos, tem eternidade. Alguém que sabe, alguém me entra. Esperança aqui, sim. Esperança, nossa mira, ori, esperança de sem, profissão. Nota passador de evaia de morto. Eta chega até na grave e eta acaba. Eta vai pagar de maneira umbela. Pero esperança que Deus está dando a nós através de Cristo. Porque pensava, eta passa den e mundo aqui. Eta passa dor de evaia de morto e vem com nós den eternidade. Que bendita esperança essa que está, ué, meinta. Essa que tem esperança que nos mês debuta, nos mês adem, nos mês debuta, nos confiança de. Essa que tem esperança que nos desapontar. Então, me que pensava, entra desapontar-nos, passou uma, es um, com a permitir-nos, está fiel ao meinta. Porque se ao meinta, me que motivava. Abo com a entregar a bobida no Senhor. Abo com já a entregar a bobida no Senhor, a era. Me que é para boçar. Boti bawado renascer tem uma esperança vivo em Cristo Jesus. Boa esperança tá um dia lobo caba tem eternidade. E abo e meinta quando escuta nós. Quizás abo e meinta abo não entregava vida, pero bota visa abo e meinta. Me também que participar tem esperança. Ba realizar, ba escuchar me meinta. Verdade com mitir razão. Cusi bo bota bo esperança de sem, porque bisavo tem of de riqueza material, final e cuenta, tudo também acaba o pagar de grave. Se você tem uma profissão, acaba de grave. Você mira com nenhum dia coisa tem valor, nenhum dia passa dor e vai de morto. Mas ah, é Deus que donava. Você também por chamar e participar de esperança vivo aqui. Bisa Senhor, me também que esperança vivo aqui. Que tem em Cristo Jesus. Se a você escutar meu meinta, e você também quer participar de esperança vivo, bendicionar com crente não aceitar Cristo, também está participar ao meu que bisavo. Dá-lhe um call, chama a verdade delta, chama o número não agora botar disponível, chama a meinta para assinar o bisa, me também que esperança vivo aqui. Em Cristo Jesus. E abo creyente, que está escuchando o meinta. Se você está passando aflição, se você está passando maleza, se você está botando crequechena, um cosmic que bisaba, ué. Bota bo vista de finish. Bota bo vista de final. Passou, é final, ei.
lo está bendicionando. Nós temos que seguir, vá Jesus com Jesus a passa. Jesus a passa dor de evaína de aflição. Ela passa dor de evaína de morto e becaba final tem eternidade. E nós também temos a hora de chamar para seguir den estapna de Jesus. Passa quizás den evaína, se Deus te deseja, e não passa den evaína de aflição. Quizás den parte de morto também, pero final e cuenta, Deus lo becaba tem eternidade. O Deus bendicionava, o Deus guardava, o Deus protegava e donava força renovada para você seguir adiante, apesar de turcos e ter duro na esperança vivo que o Deus a donava. O Deus bendicionava, amém. Aleluia. Que esperança, amém. E tu de com sobre Cristo ressuscita. Se Jesus não ha ressuscitado, se ele te deu grave, a nossa esperança não estava perdida. Mas não se mire o que Deus diz, Deus te cumpre. O que Deus diz, Deus te cumpre, seguro. Não se mire com ela comissa, ela lanta, e diz, me entregue culpa aqui, mas eu vi 3 dias, lo me lanta. Lo mi lanta di 3 dias e la lanta. Aveva messo in speranza, bendito, sicuro che il Signore non vi ama mai. Lo cumpli, su promessa. Aveva che vitava in nome di orazione. Aveva il potere di resurrezione che manifestava in bocca, in vita. Il potere di resurrezione che manifestava in mente per una vita nuova da tutto che può morire in bocca. Se vuoi speranza, amore, per avere un Dio di resurrezione, mi confia a Dio che vuoi speranza per avere vita nuova. Ovviamente, se si ha vuoi speranza da vivo, non sappi di confia a Dio, ovviamente, che vuoi resurrezione. Por manifestar uma vida aumenta, de uma vida nova na esperança. Tendo que aumenta, boa esperança está perdida. Boa ter esperança de trabalho. Boa ter esperança de um matrimônio feliz. Boa ter esperança de mergulho não cresce para grande. Boa ter esperança de grande saúde. Per circunstância não acaba. A cambia. Per avere che bisabo, mi tebe nabo speranza renova. Mi tebe reviva tutto che amore dembo. Ave mente spirito di resurrezione sta manifestando in ora di potere. Tieno che ave mente, questo Signore, quel potere di resurrezione che avete manifestando un via mas. Qua che ti dimostra 2000 anni e che te ave per una vita nuova, Signore. Oh, non si vede un matrimonio che aumenta, invece di resurrezione, invece di vita nuova. Oh, c'è un ente che ti imbaranca, non ti strobando per progresso, baranca ti imbomarà. Avessi di chibra turca dentro lo spagna di morto. E si un ente libero in nome di Gesù. Spirito di resurrezione manifestati. Vai nel telefono rapidamente. A si può petizione di orazione, nuova nel pavimento 869-2150. La nostra ripetina 869-2150. Rapidamente, Gesù deve pone tu ripetizione di caja di orazione e nostro resto avrebbe potere di resurrezione. Qua manifestare ma inta e poi manifestare un biamo stiamo vita di una vita nuova na abo, di una vita nuova na vostro sogno na, di una vita nuova na vostra finanza, di una vita nuova in relazione con Dio, di una vita nuova na vostra speranza. Tu da vida nuova na buiuna. Tu da vida nuova, oh Senhor, dentro tu senti de palavra, ressuscita nosso Senhor. Te lavava obviamente, Senhor, a tua palavra. E não na massa, assim, para obviamente, a gente faz esse número, pois 869-2150. E também o número 869-2150, também o número 368-0120. E também o número 678-4767. 678-4767. 565-00.
01 510 33 68 e 688 84 ci sono e 562 83 53. Nel momento aquí quel potere resurrection por baja rebatur que escuchando oh Señor que poder que manifesta en mente ei. Io damo la ba Señor graf abri e pieda por lo raquita e pai di graf award que tá o seu ti nosso pai di graf bisti pai di derrota Señor pai di ayera coso ti mano nostra morto poco poco Señor pai di rabbia odio Señor pai di venganza. Oh, pai ne amarguro Dios, obviamente lost and for di no Señor. Pai ne o Señor falta di perdón, lost and for di no Señor. Pai ne pobreza y miseria, lost and o Señor. Oh, pai ne complejo Señor, abre e barranca obviamente si no sanos valor Señor. Oh, pai ne di flecha de enemigo Dios, lost and obviamente Señor. Oh, mi Dios obviamente. Pai na depressão ou se de morto, los obviamente, Senhor. Oh, meu Deus, obviamente, me sa que poder manifestar no programa que o Deus. Assim eu me amo, Senhor. Aleluia. Aleluia. Oh, dá-me presença, obviamente. Porque poi nel momento di momento chiama, ovviamente se confia in Dio Gesù, sta parte di carica di orazione. Non si deposita tutta la petizione di orazione. Avete confiato in Dio quel potere che manifesta in mente e qua resuscita il Signore fuori di grave. E potere di sua resurrezione, Paolo ti chiama, e potere di sua resurrezione. E di produrre una vita nuova nel vostro corpo non mortale. Ovviamente un rende fisicamente. Por la sanación, como culpa por lanta o emeinta, con ende o emeinta herida que brapo en salud. O mi tibia tabo confía en Dios, en mi Señor, la que poder resurrector, que poder una vida nueva, Señor, la que cambia mi circunstancia. A emeinta, con ende o esperanza de loc, o vos soy nante en piedra delante, nante en barranca, que tem vos será de grave. Bom, por mi refín. Obviamente, voy a decir, Señor, Señor, quita la mi barranco, Dios, hasta mi mira luz. Yo vengo de oscuridad, de oscuridad, de un pelón, de un cueva. Voy a tener un cueva, obviamente, un cueva de muerto. Voy a emocionalmente, voy a estar muerto, voy a heredar. Voy a matrimonio de un cueva. Me saqué con el de un cueva, pero si me queja la barranca, me queja la luz. Confía en Dios, obviamente, confía en Dios. Es oración de resurrección, obviamente, de una vida nueva. Na vossa esperança, da tua costa imobida, llama, llama rapidamente. Jesus se apresenta a tua e nobra aqui. Esse mandio oração chega no final, ave meinta, e ave noite e gran, gran final. E tabin a trobe, seguramente, e tabin um viaja mais. E se um quer ressuscitar, visto lo mi bim back a trobe. Bono que perde, pois ave meinta, e se fa ave noite, di quarto pachete, por quarto passa de oito, bono quer perde, bono quer perde, ave conclusão. Desse man aqui de oração, de maravilha. Oh, Senhor, me dá a barba, me menta. Aleluia. Amém. Oh, me que está me menta, pois. Llama. Me repetir o número, não? E não se põe na pantalla, para me menta, pois. 678. 47, 67. 678. 4767 565 0001 510 3368 688 84 Gesù e 562 83 53 e 677 520 e stiamo andando in studio 380120 e 869-2150. Aleluia. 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 Aleluia.
Oh, Espírito Resurrector, Deus novamente manifestar. Segundo renda plenamente, Senhor. Espírito quebra cadena, los rende fora pena de morto. Los rende ao, Senhor. Ti um Senhor que su ser estima a morir, pero não por los, Senhor. Esta pegada, que está pegada em etapa na depressão. Obviamente que o poder da ressurreição e esperança que por ti, com o ser de mal, o lanta trove, Senhor, por nós que te fosse pai de morto, fora de Jé. Obviamente, eu te rogo, Senhor, com uma pessoa especial no hospital, no momento em que Deus, que te tem um problema com o unir, que tem uma situação, Senhor, que você conhece, no momento que pode ressurreição com uma vida nova, passaremos de Jé e bicho teu, Senhor, obviamente. Ti o mamma ti vide pon yuca que mal camino Dios, con espíritu resurrector, con una vida nuevo, lante yuca de un vida nuevo Señor. Ti o ende luchando con debilidad, raso de carácter Señor, con no quieta sin aquí más, pero con el poder de resurrección te transforma vida, de una vida nuevo Señor, que no me meche morto nada más. Con agua Señor, un que te marana visionan, con no por los que te morto, que te víctima o Dios, de vício, de lixão, de rabia, de ódio, Senhor. De que em nome de Jesus, assim libra a minha o Espírito que dá vitória, o Espírito que quebra a cadena, que dá los rende fora de pai de morto, que dá separar morto fora de nós, de uma vida nova manifestada em sua vida, ao Senhor. Para um que espiritualmente, um tempo a cana cubo, um tempo adorado, para o stop de querer, Deus. Não te buscava mais. Está descurajado, desanimado, oh Deus. Espírito de avivamento, vai arriba de e essa diferença tem em nome de Jesus. Amém. Se está preparando, se vai indo para a sala de oração, obviamente, rapidamente vou chamar, não se vai indo para a sala de oração. E para o momento de oração, em 8, abre confia em Deus, abre pedir e petição, abre está. O poder de ressurreição, com a lanta de Jesus Cristo, por lanta por sua curva na mortal, após o palo de vida. Com o mesmo um poder, por lanta por sua curva na mortal, obviamente, aqui. Tem o número, não? O número de telefone, obviamente, pois. 678-4767. 565-001. 5-10-33-6-8 6-88-84-1 5-6-2-83-53 e 6-7-5-20 e do Sumeran Bom Conocido de Rádio 8-6-9-21-50 e também 3-8-0-20 obviamente não sou rechão, botem fé e confiança. Quiere Dios, por llamar el nombre que había menta. Y con el poder cual anda Jesús fue de muerto. El poder de resurrección por baja de circunstancias. No se daba un pie de alabanza mientras te seguíamos. Jesús presenta. Jesús presentaba. We learned in Zimbabwe. You are Alpha. Este es un cuacumisá. Este es. Son como esa águila terminé. Y la baila como ese plan de salvación. Me la terminé. Oh, la terminé, la resucita. Este alfa, este omega. Fue como esa mente, este fin. Este Dios, ey. Sing it again. O tengo, y seguíamos rápidamente. Ahora voy a llamar para poder resurrección con mi mente manifestar. Que poder con la lanta Jesús por lanta por su culpa de mortal por su palo de visa. We worship you, Lord. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. Give all glory. We give you all glory. We give you all the glory. We give you
You are Alpha and Omega. Esse Senhor, o teu começo, o teu fim. Boa crendo, Senhor. Que da final vou ressuscitar-nos ora morto, bem, Senhor. Nossa alabava, bem, Senhor. Nossa bendicionava o nome, Senhor. De momento que o Deus, Espírito de Deus, nos vê o coração de gente. Gente está pedindo, bom, Senhor, que o poder de ressurreição for manifestado, Deus. Olha que é manifestado, bem, Senhor. Lá que poder, para que Jesus seja morto, não por lanta, nos culpa, não morto. Tal rapidamente, Deus, dura-nos vida nova, esperança nova, Senhor, fortaleza nova, oh, matrimônio novo, relação com Deus a vivar. Yunan vuelve no coração de tata na yunan, oh Deus, ene para vitória, tristeza, morto, depressão, oh Senhor, com o espírito que te mata, oh, escuta, de uma vida nova. O Senhor, vou dar uma vida nova e nós fora de paia, de morto, de rabia, de ódio, de sede de vingança, de amargura, de trauma, de depressão, oh Senhor. Qual é uma inta, Espírito Resurrector, oh Senhor, por manifestar em poder no momento que o Senhor, com grande poder e glória. E assim diz, Senhor. Right now, estou sucedendo no momento aqui. Right now. Vai no meu telefone. Não se aponte a sua oração. Qual é a mente, bom milagre, toma lugar. Espírito de vida. Vida nova, por barriba, bom. Para o casa, boa família, boa finança. E vou ter um renda nova de Cristo Jesus. Aleluia. We praise you, me talabava, Deus, pelo que você está no momento da aqui, Senhor. Me talabava o milagre de momento aqui, Senhor. Me talabava o percurso tão grande de momento da aqui, Romano, meu maíta. Yame numba, na água, yama. Bom milagre da tua mão de lugar. Vida nova da tua missão, em nome de Jesus. Transformação. Loss, oh Senhor, meu maíta. Oh, que te arranca, oh Deus, esse nosso verbo, glória. You are worthy. We worship you. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. La Baba we me inta. E não sabe passando que sala de oração que me dava me inta. Eu estou apresentando a Deus tudo que te chama de oração. Passa para a sala de oração no menor aqui. Caminho do irmão Franklin apresentando a Deus tua repetição de oração. A que petição especial. Com o poder com que Jesus foi morto, não. Por lanta nos culpa não mortal. Nos culpa não físico. Lanta um ente enfermo, obviamente. Lanta um matrimônio, obviamente. Lanta uma relação pareja. Tu tem crise. Lanto you o perde e caminha. Oh, los paia de morto, de rabia, ódio, se de vingança, tristeza, depressão. Esse é um sinal enorme. Tenho a palavra para mim, Senhor. His throne.
Veneras a aquel, lo mi que subí, más alto que mi por, mi que mirabo, aquel apago sol. Y alabo a Dios a mí, ti me será tibó, Señor. Ti me será tibó, mi tata. Mi tachi quito mi sal, tu nami popas. Y quedar turcos atrás. Renta de mi gas, renta de mi vida, cambia tu mi estructura, sana tu mi herida, y alineo santidad, mi estima. Paso, sombra bota mi gran amor, haz un milagro de mí, renta de mi gas, renta de mi vida, cambia tu mi estructura, sana tu mi herida, enseña mi divo santidad. Mi que estima amoso, pues sombra bota mi gran amor. Hace un milagro de mí. Un feliz meinta, un día más, vos servidor, Franklin. Sabe, interceder para e petición a 40 meinta. Me que anima a vos también. Para seguir a sua petição, é o número que nós temos na pantalla e isso não de rádio. Para a petição também, para o pai, tem a caixa de oração. Para a Deus por contestar a oração. A gente tem poder. A o Senhor também faz algo novo. Deus também lantava o em nome de Jesus. Nós também estamos tirando o papel aqui de petição. Para a senhora, segundo esta reza, poder sale fuera de Dios sobre mi inta y restaurar vos familia, vos salud, poder para restaurar vos familia, vos salud, vos tristeza, vos matrimonio, y tu repetición no que tiene aquí nana, vos atatura no poder quebrar mi inta en el nombre de Jesús. Como por mira cuánto petición de 30 aquí. Abo también, así por petición. Llama, pasó. Ahora no está bien, ahora es. Después de mensaje, no está bien, ahora un día más. Riba, no está bien, tira y petición a 40 nuevo. No espere eso, obviamente. Y te pido, abo, que te va a nos a través de página de social de Facebook. Vou também acompanhar-nos em oração ao Emeinta. Você tem poder ao Emeinta. Poder também sale fora de Jesus. E é restaurado ao Emeinta em nome de Jesus. Nos reza. Senhor, nos Deus, Tata Eterno, ao Emeinta, nos agradecemos, nos chamamos danke, Senhor Deus. Tata, nos agradecemos imensamente, Senhor Deus, nos recordar ao Emeinta, Senhor. Caminha, Tata, a abo, Senhor Deus. Aqui vai graf, Senhor Deus, aqui vai morto, Senhor. O poder de ressurreição. E assim, na Tata, e vai restaurar-nos também de uma vida nova, Senhor. Tata, o Emeinta, Senhor Deus, te rende, não, Senhor Deus, que também tem o guarda restaurar, Aue. Te rende também que tem o ressuscitar, Aue, Emeinta. Tem um matrimônio que tem o guarda ressuscitar, Aue, Emeinta, Senhor. Tem um rasgo de caráter que tem o guarda ressuscitar, Aue, Emeinta. Senhor, te rende, Senhor, que tem o guarda ressuscitar, de não cadena, não, Aue, Emeinta, Senhor. Te rende, não, Senhor Deus, que o Aue, Emeinta, não família, tem o guarda restaurar, ressuscitar,
me ainda for the destruction, Senhor. O matrimônio, Senhor, que já está morto, mas eu vou ressuscitar a me ainda. O Tata, nós pedimos a me ainda. Que poder, Senhor Deus, que abo, Senhor Deus, a crack morto sale. É poder de ressurreição, Senhor. Por sale, flui for de boa, Senhor. E restaurar o matrimônio na que já está morto, Senhor Deus. Restaurar a família, não, Senhor Deus. Restaurar a pessoa que está amarrada a me ainda dentro de sua debilidade, não, Senhor. Durante a vida nova, o me ainda nos está pedindo, Tata. O Tata, o me ainda, Senhor Deus. E pessoa não está amigo a decidir para a banheira. Com a pai grave cubo, Senhor. O Tata, o me ainda. Com a por renascer a me ainda, Senhor. Tem uma vida nova. Tem um carácter novo. Tem um caminhar cubo novo, o me ainda, Tata. O Senhor Deus, o me ainda nos está confiando, Senhor. Que se não está malo também, Senhor. Abo, Senhor, com o poder de restauração. Lo restaurarão a me ainda. Na lolanta. Com força não renovar a me ainda, Senhor. Tata, nos está pedindo para corçol também, Senhor Deus. Corçol também tem o ordo restaurar. Corçol tem o ordo ressuscitar back, Senhor Deus. Restaurizar. Restaurar a sua economia, restaurar a casa, restaurar a trabalho, não, o M.E. ainda nos está pedindo que é poder de ressurreição de Cristo, o M.E. ainda, Senhor. Quebra a cadena, não, Senhor. Rala nos barranca, não, e, Senhor, e restaurar-nos ao M.E. ainda. E barranca, não, que estroba-nos para nos chegar face to face, cubo, Senhor. E barranca, não, Senhor, Deus, que estroba-nos de nos caminhar, de nos caminhar. Quita, não, ao M.E. ainda, em nome de Jesus, nos está pedindo ao M.E. ainda, Tata. Ao M.E. ainda nos está pedindo um dia mais. Senhor Deus, pa abo por restaurarnos, Senhor, pa abo, Senhor Deus, quebra nos cadena nango de nos marau e meinta, nos não queda de grafe, nos que lanta cubo maneira Jesus alanta, Senhor, nos que lanta for de carácter robês, nos que lanta, Senhor Deus, for de matrimônio, puta Biden destruição, nos que lanta for de turcos. O ti nos morto, o ta morto de nos vida ao emeinta. Nos te amabu danke ao emeinta, Senhor. Pa abo pe poder e ressurreição. Pe poder cuba ta belanta. Rende ao emeinta. Nos te mira rende na lanta. E é força de vida novo ta be começar ao emeinta, Senhor. Danke, Tata, nos te pide, nos te agradeci em poderoso nome de Cristo Jesus. Amém e amém. No mi que subí, ave me inta, más alto, me quiere salvo de poder, mi poder, sale fuera de Jesús, es poder para restaurar la vida, ave me inta, es poder para resucitar, fuera de graf, y la entuende nuevo, ave me inta, para bien na abo, para poder liberar, para bien na abo, va en un carácter nuevo. Pa bien na abo, qua pai grafo Cristo e ave me inta, balanta uen de novo. Que vi sabe o mensaje ave me inta. Un vida novo te vai começar. É poder pa bocana de vida novo. Pa bocana rumbo novo. Mas dia vou te vai querer. Ave Cristo te vai donar. Ave se nos te vai apresentar. É servidor que Deus te vai usar. Um homem que Deus a usa. Tu entere esse man aqui. Va atender. Ayer abatiendo Kiko Botinguasi, es bendición de Dios cumple de mi vida. Ave que te entiende, es cosa que te veña, es vida nueva que te ve comenzado sin Cristo Jesús. Me quita más tiempo para vos, me también que entiende. Ave nos te llama, es servidor de Dios, Dr. Aishel y Sombra bota mi gran amor. Hace milagro, Señor. Hace milagro, me inta, Señor. Renta de mi vida. Me inta, manera saque de verdad en la lanta. Renta de mi vida. Graf un por contener. O ângulo de Senhor abarra. E de Jesus lanta. E não por contener mais. E está quebra bem a fome. E está triunfar riba morto eterno. Triunfar riba grave. E está triunfar riba morto eterno. E nada apuntará. Onde está? E ângulo da bisa. Para que eu vou te buscar? E vivo me medie morto nan. E no taqui mas, aleluia, ele ressuscita. Ave me inta, nos van celebrar, nos celebrar, recordar a ressurreição. Me quepa bossa, que dia ei, Jesus vai graf.
Ela vai grave um por a contene. Ela lante mainta e triunfante riba grave. Ela vai grave com pica e enang den grave. Outra palavra grave da Seul, que também fica fierno na realidade. Hein? Ela vai. Mas ora ela lante, para acordar que a passa, e pai enang de grave aqui da trás den grave. E ela lanta poderoso, ela lanta victorioso riba graf, victorioso riba morto eterno. Ela quarta morto eterno. Ora la lanta, ela muri morto eterno, ma e dimmi ta tuna mi pida, ma se mi potu mi pec. Ora la lanta e mi rumane Cristo, ela triunfa riba morto eterno. Assieno morto eterno, dis un sogno temporal, per san colocare in Cristo. La triunfare è morto eterno e la lanta di un vita nuovo c'è messo in maniera che vi savo e stanco vai graf con e stanco abai graf con e nostra mira e la vai graf e per noi che abai e graf bautismal guardo deraco nel bautismo nostra melo lanta di un vita nuovo triunfante riba vita più triunfante riba e paia non più triunfante riba rabbia triunfante riba debilità non lo chiede nel graf perché il nome di Gesù mi dà confio che tu resta in qua e disidi per Cristo e ave lo segui disidi per Cristo ma vai a una bautismal come forza che ti prenda una vita nuova come sa posso poi resuscitare con Cristo ma l'anta con te una vita nuova o mejor ta na camina oh e barranca guardo chita barranca guardo chita la boccana di un vita nuovo in nome di Gesù Señor, danke a voi ma intimità la babu la resurrection si buono all'ante plan di salvation da perdi e sin valore però va triunfa riba morto pa non sane si nos confia de un po' nos tambe lo triunfa un dia riba morto e vive eternamente con voi Señor però va si nos sa tambe Señor in poder riba morto e così nos muri cubo de agua bautismal nos amelo lante un vida nuovo di vittoria Señor cupai di grafio che da atrás o Señor cupai di grafio che da atrás barranca lo guardo quita e nos otra gente nan nuovo agora Señor segundo se abre boa palavra. Segundo se abre boa palavra. O Espírito Santo, de uma forma especial, unge, Senhor. O Espírito Santo, de uma forma especial. De uma forma especial, o Senhor toma controle. Unge-me agora, Senhor. Segundo se abre boa palavra, com a liberdade rende. Por vir a gente na nova de Cristo Jesus. Escondê-me completamente atrás de cruz, Senhor. E a vou papi, eu me inta. Diga em nome de Jesus. Amém. Me que invitava tudo de Miranda, escutando, eu me inta. Está hora para nos share, compartilhar a palavra de eu me inta. E tema está, me está um gente novo. Hope de nos que está diferente. Hope de nos que está muito diferente, porque cambia. Hope nos por no que está agindo como está até agora. Hope nos tem rasgo de caráter como não quer mais. Hope nos tem debilidade como não quer mais. De maneira que nossa coisa, que nossa vida, assim, nos um style como mesmo não quer assim aqui mais. Porque é de débil mais. Porque tem de quebrar mais. Porque tem adicto mais. Porque tem pessoa botar. Porque tem homem e mulher infiel mais. Porque tem gente aqui deprimir mais. Porque tem gente curada. Porque tem gente novo. E me disse, Grupo gente anda a escuchar, gente outro caminho que anda, gente vai transformar a ué, para mais é poder de ressurreição. Jesus te pisa, Pablo te pisa, é poder com a lante for de morto, com a lante com a sua culpa na mortal, e assim com a sua criatura na nova de Cristo Jesus. Então, a ué, em um momento aqui, tudo que está escuchando, share, vão compartilhar um momento aqui, a palavra de Deus, sumamente poderosa, ué, em tá. Mi tá um ente novo. Porque tu ente novo. Tanto, porque bobo amigo, bobo humano, bobo ser não estimado, um ente novo. No momento aqui, eu tenho algum minuto, eu vou share e falar aqui na igreja, hora de poder. Compartilhe, se não escutar a Rádio Delta, no BN2.7FM, of www.bacilatil.com, of página de YouTube,
ora di poder. Vai, vai, vai. Importante, ovviamente. Dopo si chiama il numero di orazione também. Se você preparar para a palavra de Deus. Aleluia. Amém. Compartilhe, se quiser. Like e página aqui. Follow. Follow e página. Já que tudo bem, não sei como está, vou dar notificação. Amém. Aleluia, aleluia, ele ressuscita. Aleluia, aleluia. Ela lanta. Grafo um pouco a né? Grafo um pouco a né? Amém. E a menta. Agora a palavra de Deus. Mita um rende novo. Nos versículo con nostro elaborare perché avete fuori di Galatia nel capitolo 20 dispensa Galatia nel capitolo 2 ovviamente Galatia non in tanto capitolo sino e Galatia nel capitolo 2 e versicolo del versicolo 20 apostolo Pablo ti dice sino qui a me sì a me Pablo of mio solo a me aguardo crucificar com Cristo. Me aguardo crucificar. Com outra palavra, me também abai cruz com Jesus. E junto com Jesus, segundo Jesus aguardo crucificar, me também aguardo crucificar na cruz. Me também apta den Jesus ora etabata na e cruce. Dus ora ta crucifica e nota paga pa su mes picana. Pablo e ami ta crucifica junto cu Cristo. Mete pisa word, or me a word crucifica cu Cristo, a word. Nota ami ta biba mas. O crucifixion tu forma di morto, eh? In forma di morto, by the way, ma è interessante quando di cruz di morto qui, e ti dice, mi aguardo crucificato, ma muri con Cristo nel Calvario. Ora Gesù vai a Calvario, ma vai junto con me e ami a muri, di un morto di un ami. E ami è da morto, nota viva mas, che metti un ami bieu, prometto come bene a Cristo, e nota viva mas, ma ho un altro ami. Ma agora Cristo está viva dentro de mim. Tem um ami novo, tem um ami com amor, que eu quero crucificar, que vai grave, que eu quero derrar. Me alanta um rende novo, porque Cristo vai grave, mas ele ressuscitar e vai mainta e com nós celebrar e comemorar a ué. Talanta um homem novo, Paulo diz, e agora não está ami, está viva mais. Ma ti un rende, ti un ami nuovo, e tu un qua resuscita, dentro a Cristo ta biba, alleluia. Che mio papà è grave con me, ma muri con me, però ma resuscita anche con me. Ma inta, benedizione sia nobile in ostata, benedizione sia Dio in ostata, con noi a resuscita junto con Cristo. Ma se questo non sa muri con me, non sa crucificare con me, Paolo dice ora, ehi, mi non ta biba mas. Ma Cristo agora está viva dentro de mim. Mas cosco, mas vai dentro Calvário, me alanda com ele dentro e está viva agora dentro de mim. E deve ser agora aí. E vida como está viva agora dentro de carne, tipo uma vida que não se, me está viva para meio de fé e eu de Deus. Me está querendo turdeia. Cristo está viva em mim. Paulo diz, exacta minha vida, exacta minha confissão. Cristo está viva em mim. Outra palavra de mim, sabe, mainta? Tem um ami. Tem um ami bieu. E persona como acostumbrada de estar. E rende como estava de estar. A ordo derá com Cristo. Crucificar com Cristo. Vai Cristo e derá onde com ele. Deus, e ami, tá para ter um ami anterior, com sua virtude, não.
per un amico tu sul rasco di carattere. Un amico tu di carattere una cosa inerita e ami e solo promette di salvare. Dopo un amico, amico egoismo, amico matatore, amico persecutore, amico adultero, amico mentiroso, amico di rabbia, amico di odio, amico di trauma, amico di complesso, amico di frustrazione. Dei un amico e amico bello e come per mi chiede da ni deseati ta aguardo crucificato con Cristo. Aguardo dirà con Cristo. Mi storia, e di tu ami, mi storia, tutto che mi passa ben, mi trauma, nan, mi deficienza, nan, mi piccana, tu ami, tutto che asso, che mi dà, mi dolona, mi fracasso, tu ami, bio, coro dirà con Cristo. E mi nota biba mas. Você tudo nos encosta conosco que é para cambia. E temos obviamente tá me tem um render novo. Me saco tudo de nós, tem uma luta tenaz de nós. Tudo de nós foi de picado entre mundo aqui. Nós temos luta tenaz. Pablo descreve assim no Romano capítulo 7, versículo 7. Não é bom como que me está assim. Mas é malo como não quer me estar assim. De nós todos temos luta de que tem coisa que não quer assim, não quer estar assim aqui. Mas tem boa, tem luta que temos prisioneiro, podemos fazer o que não quer. Quando temos um rasgo de caráter, que não quer mais, vai vir da luta com não. Nós todos temos coisa que nós não quer mais. Tem coisa que é gente, é, tem experiência que eu passei dentro da perseguição de Yahweh. Tu vendo quando depressão, não quer te deprimir mais. Tu vendo com a adicção, barra na cadena, na comportação, rasgo de como não quer estar assim aqui. Tu botas clama, Senhor, quem pode livrar-me? Debilidade também, pouco, para primitivo mesmo, primitivo, Senhor, me não quer estar assim aqui, me quer diferente, para você terminar imenso render. Ah, vai ter o último biaco, me toma cigarro, é pipa, é rom, me sei que está, mas depois até o back de gente. Até a água me tem relação ilícita aqui. Até a água me tem visto a casa de bruxaria. Até a água me tem stop. E bota prima de uma quantidade de coisas. E por mim como pensa, até o back na gente eu não quero estar. Pablo te diz, a minha gente infeliz, a minha gente frustrada. Quero livrar-me de curva de morto aqui. Não estou a ter vivido experiência. Costa de nós, um costa que eu não quero estar aqui. Porque tu é diferente, porque tu é novo. Quanto de nós, água, matrimônio acaba. Mas você sabe que encosta em você, você rabia, você sundra, você agressivo. Tem de nós, nós capcera nos meses, nós não estamos assim aqui, nós estamos papia, nós vamos comunicar. Vamos passar costa na vida, trauma, que se vai encerrar. Não vamos estar assim aqui. E você sabe que está causando dano no mês, na relação de pareja, na relação de you, você não quer ter gente aqui. Mas para mim, como pensa, você não pode cambiar. E quando termina frustrado, perde o matrimônio, perde o yuna, perde o mês, vida. Mas eu te encosto em boa e em mim, que nós não queremos. Realmente, Pablo de Vizioura, é de uma maneira para nós ter um rende completamente novo e diferente. Aleluia. Aleluia. Nós podemos vender novo, Pablo de Vizioura, é necessário, é. Se porque tu vende novo, está necessário para a gente ver o que nós está. A gente com nossa heredade, minha de maior, não vai ter encosta de nós, com a herança, meu irmão. Bota a abuela, bota a bisabuela, está sendo botar a metiné, bota a comer. Pablo te disse, ora, está necessário para a gente ver o que nós está aqui. A gente aqui, o rasgo aqui, está necessário para a gente e o ordo crucificado. Com Cristo e tem de morrer e tem de guardo derá com Cristo para um vida novo por lanta. Oh, a minha mente ora é a palavra Pablo disse me guardo crucificar com Cristo. Como rende para crucificar com Cristo? E tipo a minha mente já era mente como vai brevemente back na che Romanos 6. Para como é que men com nossa vida é novo de verdade. E que te passa que é novo aqui, ok? Romanos capítulo 6, versículo
1, mi papà, uno se lesa. Chi conosce più santo? Nos mese sigui tempica pa grazie per aumentare. Nos mese sigui ta ehende pieu, uta cai, uta tambalia costantemente, ehi, di nessuna maniera. Conosco ta morto pa picasso, picati pa na morto, por ibe bec, por si ibe bedenje. Guarda mi, of posso nossa, conosco turco a bautizar den Cristo Jesus a bautizar den su morto. Oh, bautismo anto, biblicamente, e acto di fé aqui, te edificar, ora eu ainda tenho o evangelho, ela quer Deus, e a ordo bautizar, te edificar, com esta pista para mim de fé, me awardo derá com Cristo. Ok? Papai grave, você me escolheu sobre grave, tem bautismo, nós vamos morrer com ele, bota correr bautismo para simbolizar, e nós vamos morrer com Jesus de cruz. Mas não se vai grave com ele, é grave bautismo, é grave de água. Não está me vendo dizer, ore, não está agora derá junto com o bautismo. Conta a palavra, ora, é a ordem derá. E não está agora derá, não está participando de fé, tem su morto através do bautismo. Aí você pensa, não está derá com ele, do bautismo, mas de fé. Essa que você tem de querer, está isso aí também. Mas o bautismo é um ato de fé, você tem de querer. Ora, meu guarda, vou usar. Dia-me agora, moça, e uma hora você proximamente, você tudo que não é agora, moça, dá-lhe estar aqui. E rende pieu, e ame pieu, com seu rasgo de caráter, com sua debilidade, sua fraqueza, sua picana, tudo, sua amargura, tudo está morto de rá. Morto de rá com Cristo. Todo bautismo de morto. Para mescos, pensei em todo de rá junto, de todo bautismo de seu morto. Para mescos o Cristo, agora lantá, for de morto nan o auto resurrection to no sta me po lanta e cam de vida novo bebo de bisendo ku tem bautismo ta mes cos ku Jesus no sta muri ku ne crucifica ku ne no sta guardo de ra ku ne e no sta lanta back de un vida novo resurrection haleluya e sa che poti indicare mi chiamo bossa ora vado alle stap di fe a chi confia a Dios e ta so te ta me devo vida ah voi mi un testimonio e mi sati mas un testimonio che denan cu un dia nan entrega na vida Cristo Jesus nan award de raku ne e homber cu alanto cu eta awe e no te homber bio ai mas si no ta sinor man Franklin no te me so rende mas aleluia. Lanta foi morto, não? Tem um vida novo. Oh, me quebrou como um vida novo. Entendeu? Para sobra, se nós aguardo único, né? Tem semelhança de morte. Não é bautismo, mas único Jesus é morto. Mas morrer estamos com ele. Mas agora único, né? Ante todos os sujeitos, mas Deus está fiel. Ciertamente, nós estamos único, né? Também. Tem a semelhança de sua ressurreição. Que o bautismo está semelhante na cruz, morte e ressurreição. Tendeu, bonita. Vá que escreve o versículo. Sabendo isso aqui. Conos rende bieu a guarda crucificar. É o mesmo palavra que lá dos 20. Pablo diz, a guarda crucificar o Cristo. Pablo diz, ora me aguardo bautizado em Cristo Jesus, me aguardo crucificar com Cristo. Mas agora, como explica aí era? E rende bieu. Com tu se picana, com tu se maldição, com tu se herência, com tu se costan, que não que, é da baia bom. Derá de água, não. Ou disso mal, derá com Cristo. Fora de água e talanta um homem novo. Crucificar. É homem bem crucificar. É rende novo da Bíblia. Tem bautismo, crucificar com Cristo. Tem que ser ora e, sabendo isso aqui, com nós rende bem, agora crucificar com ele. Escute bom. Para desfazer de nos culpa de picar, para nos sentar escravo de picar mais. Para botar saco de bautismo e render bem com o caráter, tu coisa para derá e não botar doendo novo. E se você quer Deus, você está sujeito também. E tem tantíssima evidência que Deus é real. E me awe, nós vamos crucificar com ele através de bautismo. E não suporta a renda nova de Cristo Jesus. Para realizar que nada ver com religião, denominação. Está assunto de querer Deus e experienciar pai cruz com ele, morrer com ele, lanta com ele, de uma vida nova. Cristo agora, Pablo te disse, me vai crucificar com Cristo.
agora não me mesta biba mais, mas Cristo está biba em mim. Você acorda que nós pensava hoje era? Dem bautismo de algo está passa. E nanan, segundo, nós podemos ter água, e água começa a ter vida, vida começa a ter água. Mas explicava como as coisas que exatas penetrar dentro desse citoplasma, e água vai para dentro, e vida nova está começando. E vida da cera se traz, e membrana cera se traz, e vida nova está começando. Mesmo coisas que eu explicava hoje era, e útil crescer dentro de água de placenta, mas uma daqui para mim, foi vida nova está começando, de mesma maneira. Dem bautismo, si minha de Deus, tá bom, plantar de gente novo. Bom, não tem mais gente mais. Em culan, se você quer retur dia, bom, não tem gente bio e mais. Bom, tá uma criatura novo. Cristo agora está viva de nós. Que me ora nós agora crucificar com ele, nós não viva, mas Cristo agora está viva. Que me coisa, prometos, para ter vida novo, da Cristo a Word Bíblia de nós. Uá, Jesus a Bíblia de nós em São Juan 4. Ele está com texto, a Bíblia de Bíblia, papel basta, bem, entende a nós. São Juan 4, versículo 16 para 18. São Juan 4, 16 para 18. Jesus a Bíblia assim aqui. Lo me pedi etata para dona Bosso, um outro consolador. E por que da cerca Bosso e para sempre? Este Espírito de verdade. Você acorda que ia passar também na bautismo de Jesus? Bebo e diz, ela nasce de Deus, ela nasce de Espírito, mas você acorda a maneira que ela foi de água, ei, Espírito Santo abarra de você e a queda de você. Ela queda de você. Tem uma diferença entre o Espírito Santo traga cubo e o Espírito Santo queda de você. Mas que pensava, tudo em nós, Espírito Santo cresceu, você tem a palavra de Deus. Per ora vou decidir comida entregar minha vida e me ta muri, Senhor ta planta Espírito Santo com o que da tempo riba bo cubo. Deve ser oração aqui. Tá em sobra. Esse Espírito de verdade que nem mundo não conhece. OK. Lo mi pedietat e lo non debo un altro consolador, pa e perché da serve vosso sempre. Este Espírito de verdade que nem mundo do por isso bie, pa e non te mire ni conosce. Ma vosso conosce. Para sobre esta Bíblia ser caboso e lo está de emboso. Que mendi de Cristo e persona que ordirá com Cristo. Da uma criatura novo. Coração, segundo Coríntios 5, 17, deve ser assim aqui. Se um rende está de Cristo, se um rende vai crucificar com Cristo, aceitar Senhor por meio de fé, quere den che vai calvario guarden acto di fe guarderà con e e muri na picca l'antuende nuovo unende nuovo comisa si un ende ta den Cristo et un creatura completamente nuovo o che te costa ngo te passa co e ende co annanse di nuovo e ende nuovo a che te costa ngo te passa co abor cuta e gente novo. Que cuta e costa que te vai assim de verdade um gente novo. Na primeira vez, a cultura bendição nos mexeu para Cristo. Vida novo, dom de vida eterna, paz com Deus, não tem condenação mais, turma pecar anda por donar, dom de vida eterna, tudo é coisa que bateu anteriormente, que nos pensava que Deus suprimenti, lota divo. Pero me ainda tem alguma coisa especial que te passa cubo, depois, como entrega a vida. Ora, vou querer, ou porque você passa com o cabo, por onde picar, vida nova, tudo que você está passando, promessa de Deus, sempre mais tarde de vida aqui, paz com Deus, enfim, e fim de vida eterna. Mas tem um par de coisas para ser especial, ora, rende, guardo, terá com Cristo, e na lanta, for de água, em vida nova, meio de fé. Ok, vamos lá, o que está passando? Mas agora, o que está passando? Ora, Jesus acaba de ordenar a água na bautismo, ressuscitar, ou ela sai fora de água e me quebra compreender. Chelo a abre. Chelo a abre. E a mesma gente me quebra bossar. Depois que eu também quero Deus, sua palavra, dá-lhe estado de fé, ordenará com Cristo, para por onde eu vou ficar, e volanta, chelo lo abre para eu também.
Agora, o cielo é rápido. O problema é que o cielo será. Bem, não avisa a carne, não poderá entrar no cielo, mas o cielo está rápido. Mas o cielo é rápido, fica a tama, que tem bendição abundante. Realmente, me parece uma coisa importante que passa depois que você for bautizado. E o Espírito Santo abarra riba a ti, em forma de um palomba, e ela queda riba a ti. Realmente, me quero bossa. Ora, botar medalha, stop aqui, com a tenda hiera, e com a dala, para decidir, botar um ende novo de com, passou para o Espírito Santo, lo barra riba bo, e lo queda de bo, me dá confia a Deus que já lá sucede acaba. Hechos 2:38, Pedro te põe isso aqui, Hechos 2:38, e te põe isso aqui. Assim que Pedro te põe em Hechos 2, versículo 38. Dice así aquí. Pero te predica. Y pero te predica. Y te dice después. Arrepentí. Y la que cada uno de vosotros bautizado en el nombre de Jesucristo. Escucha bien. Para por donde vos picar. Que me den. Nacimé de nuevo agua. Para por donde vos picar. Y lo vos recibí. El don de Espíritu Santo. Que es cosa más grande que por pasar cubo humano. Ora vou aceitar Cristo, vou adorar com ele, que Deus está donando e dom, regalando Espírito Santo. É coisa que está grande, obviamente. E ainda novo, está em gênero de qual Espírito de Deus está viva. Esse é gênero novo. E tem de e coisa onde passa que é gênero novo aqui. Jesus disse também, Juan disse, esse homem está batizado com água, mas se o bem de família batizado com o Espírito Santo e candela. Você vai bautizar também com o Espírito Santo. Então, mira, costa que te passa aqui, tem a gente novo, curso de Espírito de Deus. Ou, obviamente, mira, que não tem nada mais grande com a experiência aqui de receber o Espírito de Deus. Este está um, Jesus está permitindo o Espírito Santo, e vos solo recebi poder. Para mim, coisa que eu vou receber agora, na ende novo aqui, e ende novo que eu vou estar, Hechos 1:8 da Bíblia, vou solo receber poder, ora Espírito Santo vir para você. E deve ser assim aqui, vou solo receber poder, e vou solo receber poder, mas vou solo receber poder, ora Espírito Santo vir para você. E vou solo ter me testigo na Jerusalém, Judeia, Samaria, e tem a última parte do mundo. Me quebra você. Ora, vou receber Cristo. E o ordo de Rácone. E cheiro abre. Espírito Santo para arriba. Romano, vou receber poder do Espírito Santo. Nota qualquer poder. Vou compreender isso aqui ainda. Você, ora, Jesus acaba de ordo bautizar. Ele está no deserto. Diabo também tentei. Pero bem, você tem poder do Espírito Santo, vai bem deserto. Diabo por tentar quanto que é que? 40 dias, 40 noites, sem comer, debilitado em culpa. Pero ainda, diabo não pode vencer. Ora, você vai de controle de poder do Espírito Santo. E controle do Espírito Santo, abençoe ainda, escute bom. Botim poder vence diabo. O que você vai mandar? Diabo está derrotado. Não tem nenhum medo de Satanás. Espírito de Deus tem bota muito mais poderoso. Vai botar pisa mais poderoso. Tem um temboso, pois um de novo tem vitória para Satanás. Vitória para Satanás. Vitória para tentação. Oh, obviamente, me quebe sabo. Vou botar saco, ora vou receber o Espírito de Deus. Vou ter vitória. Riba hábito, prática, rasgo de caráter. Coisa que vai cambiar para mim. Vou ter vitória. Os bons é poder do Espírito Santo. Talvez se algum dia eu disse, não, irmão. Me que stop com saco, me que stop de rumo, me que stop de bebê, me que stop com uma relação com outro segundo Deus. Me que stop, até hoje eu vou aceitar Cristo. Irmão, guess what? Pois você tem ao contrário. Ora por receber Cristo. E por receber o poder do Espírito Santo. E barriba bom. Vou ter a vitória para tudo. Então, obviamente, de uma maneira botar.
abotamo che senti bobotin debbo debilidade di tentazione botin weakness di carattere incanità di cos o mi chiedi sapevamente prima ne rabotà da ora vorrei sapere spirito di osei quanto è una vittoria di libertà non contrario o per me Juan 5, 4, 5 e tutto che sta non sed di Dios per me Juan 5, 4, 5 sta vince il mondo e sa che la vostra vittoria la vostra fe ora può non sed di Dios può vince il mondo umano può vince il rasgo di carattere può vince il mes e mi chiedi sapevo un vita non può cominciare cosa dico? Se mia di Dios a guardo plantato in voi por me Juan 3 esta visa están que tan nací de Dios si mía de Dios está permanecida en esa diferencia entre por me que voy a entregar mi vida y ahora dirá con él paso por mí espíritu está tracubo pero ahora va a recibir ahora la barra va a poder bautismo mi que me sabe está queda y va a poder y un vida nueva va a comenzar o a ver me dice que va a pasar ahora espíritu Dios se va y está habitado en vos e da poder para quebrar tua cadena. E da poder para quebrar tua cadena. Missa aqui que eu te embomará. Missa aqui que te embomará. Romano 7, eu me disse para pedir uma quantidade de coisas com o que nós queremos, nosso depor, nossa débil. Me diz, mas agora não tem condenação, pessoal de Cristo. Mas é lei de espírito de vida, assim me livre lei de picar e de morto. Pois o que lei não pode arrasar, e te deve na carne, Deus arrasar, mandando seu espírito, mandando seu yu para condenar picar em carne, e é do seu espírito de Deus, ei, uau, não se pode condenar picar em carne, bota para o saco, o espírito de Deus, bota vence todo obstáculo, bota vence até bom mês. Oh, agora então, tem roupa no seu raço, no caráter, os trabalhos não se roupa, coisa que nos vida. Mas a maioria de nós não está alcançando êxito, vitória de nos costam, mas tem costa de nos caráter, que destrova nós. A maioria do matrimônio está terminando, mas tem raça de caráter não fastidioso. Tudo de nós tem costa, perfeito. Então, mas a que destrova nós tem viado em relações interpersonais, que destrova nós em relações de amizade. Quando você sorvete o nosso êxito de vida, quando você fracassa dentro da sua área de vida, lembra-se de quanto custa? Sabe quanto custa? Lembra-se disso aqui. Sabe o que se colhe aqui? Diz que uma pessoa que mais de metade nossa assim a afetar com esse tratamento? Sabe quanto é nosso problema de personalidade, de caráter? Vai ver quanto ainda mete cortigo dentro da minha? Nós é explosivo, ainda é opinião rabia. Ou, me chamo como é, Awe. Nós todos temos roupa de adesorar a raça de caráter farfelo. Quanto gente tem, Awe? Será o meu mês. Me chama para compreender, Awe. Você sabe que o roupa não se desenvolver rasgo na caráter, não está uma maneira, que nós não que está. Mas agora eu vou back, vou te descobrir que tem coisa que passa que rende da infância, da juventude, of da vida, coisa que traumatizar, e assim é rende que não que está. Oh, lembra, tem, por exemplo, que será na mês. Tem que será na mês. Você sabe quanto... O NSR, você sabe quando é que você vai se relacionar adequadamente com outro NSR? Você vai ser adequado mesmo? O NSR da clapseira. Mas você sabe que o roupa é a clapseira aí, está um rindo com a coisa a passar. Vem passar de lá, abre ele, vai heredar. Você sabe quando o rindo vai ser adequado mesmo? Você sabe como? Vem passado, não passa coisa, não pode papiar. Tiene ahora abusar, mucho hombre, mucha mujer, sexualmente. Entonces, para vivir, será, porque tiene cosas que pasan, como no puede abrir. Trauma, ¿no? O sea, ¿cuánto gente vive desconfiado del mundo aquí? Desconfiado, no confía en un gente, ¿sabes de cómo? Para confiar en el pasado, ahora traicionar. Entonces, para realizar, mi nota confía en un gente. Para ver que se hubo daño. Tu pode ser errado em momento. Vamos ter uma relação profunda, íntimo, corrente, de boa amizade. Passou para você desconfiar. Renda na mente com self-esteem a pouco. Renda não precisa voar. Minta logra, minha por, pessimista de com. Não precisa ver que você não por. Bota logra, bota biel, bota marros, bota preto, bota branco, bota cabeça, bota niche. Enfim, costa que se vou complicar. Eu não sei se é hora de comportação, trauma, etc. Você quando é agressivo, tem de mundo aqui. Não mira agressão. Viva agressão.
guardo bati maltratando mucha. Não compreende maneira, babo contende da dor de slá, é a verdade agredir. E idioma ainda compreende. Tanto ainda afetado no mundo aqui. Ou seja, quanto ainda tem vivendo com rabia, ódio, sede e vingança. Ou seja, quando é a luz no mundo aqui, o atu rasgo de caráter. Quando estou falando de progressar em vida, ave, logra êxito, logra felicidade. Ou seja, coisa em que nós a passatem. E nós está assim, eita, trauma na experiência, não. Tu tem que nós temos que ser um mecanismo, não. Você agora passa tem coisa, mas tem que ser um mecanismo na roupez para sobreviver. Quando você aqui nós descobri em psicologia e psiquiatria, uma vez caráter está formado, o cambio é fácil. Sa quanto gente bisa buat mitin bai siklo e yu agresif mucho kinda tende kasa de minota pong eta eta e nota normal e forma ya luz ta ki e su pensamento nota normal sa tur gente ku ave tantissimo psicolo psiquiater sa ki no se bisa de psiquiatria una vez caráter ta forma personalidad ta forma na edad de 21 ai gente nota cambia e bo sa ku psiquiater na psicolo admiti e un caso coisa mais difícil para tratar, transtorno de personalidade. Você trata psicose, o que perde a realidade, mas lhe correndo em problema de personalidade, rasgo de caráter fafelo. Então, eu descobri que algum dia, você gasta mais de tempo. Tem uma pura terapia, na maneira, o que nós chamamos, terapia cognitiva. Caminho para ajudar a razonar, para não compreender sua comportação, de como está comportando aqui. Ah, tal coisa passando. Então, para ajudar a vencer e o que passa de passar. Então, a técnica que pode usar na hipnoterapia. Hipnose, para ajudar a depender, perder o que passa de passado, o ácido pode cambiar algo, algo terceiro, que é a sua roupa não funciona. Mas eu descobri. É algum dia você pode sentir, e me teve saúde de coma, há mais de 3 anos, como arts assistente psiquiatria. Em preparação para a psiquiatra, caminha, mas stop. Não vou descobrir que o picoço me cambia. Mas com frustrante, eu vou cambiar o picoço. Comecei a ouvir o background, vou discutir de psicologia, e nada, então, eu faço 3 anos de treino em psiquiatria. Então, o que eu vou compreender? Você vai dar assim, tudo bem? Caso você vai deleitar na sua vida. Para não provença, você vai deleitar o que passa. Você vai dizer que você vai embora, e o que passa, você vai dizer que você vai feio é abuso emocional. Você vai dizer que feio é abuso sexual. Você pode dizer, fake o que tata, o que mama se com ele. Você pode dizer, fake o que não disse, mas bom, fake. É coisa que está perseguindo constantemente. Mas descobri, o que psiquiatria não pode fazer. O que psicologia não pode fazer. Cristo Jesus sim pode fazer. Se botar dentro de Cristo, e se botar dentro do que a passa, e turcos bem a passa, e turcos a vira novo. Oh, un applauso per il psicologo divino, per il psichiatra divino, così per cambiare vita, mi chiedi sapo. Ma mira, gente trasformata in Cristo Gesù, gente che vai tu sotto psicologo, tu sotto psichiatra che non cambia. E smas, mi chiedi sapo, se in tale psichiatra mi ha scoperto che mi dà che è più loco come. E mi conosce gente, mi sa, ma vai psicologo, e poi psicologo come me mi sa aiutanza. Per Dio, ma tu per Gesù Cristo. Perché da cambia vita mi chiedi sapo ora bota te Cristo tem un milagre da tuo lugar di verdade e gente piewe da ora dirà con Cristo un vida nuovo da cominciar Spirito Santo ta produzir un vida nuovo e gente piewe cosa con verdade non porra cambia non porra cambia né quando va purba Espírito de Deus e de bota assim, de uma forma misteriosa, assim, é completamente novo. Oh, amém, vale a pena, meu, que me sabe entregar a você vida de Cristo Jesus. Vou ter assustado uma vida nova, essa vida aqui, eu não avisava quem conseguiu Jesus, tem e vida aqui, deixa mesmo santo. Você sabe quanto anos eu nasci para Cristo, eu não caça bem, eu não juna bem, eu não está bem, eu não trabalho bem, eu não relação com ele bem, não, eu não vendo novo. Mas quanto é ora na é Cristo, na aceita Cristo, ora de racune, para meio de fé. E querer que na anância de novo, abra um vida completamente novo. Oh, se me abre o telefone, agora aqui. Visto tu começou no testemunho, nós estamos aqui na aqui 2 semanas, ainda, ainda que eu contava.
Se Cristo não cambia minha vida, quem pode cambiar? Quando você vai para o turco ainda, vai para o psiquiatra, conselheiro, ninguém pode ajudar-me. Mas dia, meto para Jesus Cristo, eu amo de Galileia, minha vida ao ar do campeão. Se Cristo não cambia minha vida, se Cristo não cambia meu ser, se Cristo não cambia minha vida, tá quem boque pa cambie, tá quem boque pa cambie, tá quem boque pa cambie, se Cristo não cambia minha vida, tá quem boque pa cambie, e tá cambia vida. Alguém vai buscar, vem Cristo, ayer até o ordeirá, passado, trauma, vamos compreender o assunto aqui, vamos compreender, está sucedendo misteriosamente, não duda, turco que é cambio de vida, tal está de entregar vida, vou crucificar com Cristo, vou dizer com ele, mas foi e grave bautismal, está sali vida novo, em nome de Jesus. Mas obviamente, vou dar para o saco, ora por isso, o Espírito de Deus, e está trece presença de Cristo na minha vida. Atenção, povo de Deus, atenção, oyente. Vou dar para o saco, o Espírito de Deus, que está barriba gente, e ora não vou bautizar, que é de riba cheio, aceita Cristo de verdade. Está trece presença de Cristo na minha vida. Você quer que você ora da Biden, o book de São Juan? E di mi tap ta come di postan come bai ma si mi bai mi mesta bini bexa ka postan di al di spiego in gise po come adesso di Cristo saki e di wa si mi bai mi ta bini bexa ka posso Espírito Santo desse e presença di Cristo ora sto bai e di la Bible mi spapia po sa e di lo mi manda Spirito le ta ku postan lo ta dem postan. Lá-me esse texto, é importante para boa aqui, você sabe? São Juan 16, para compreender com o Espírito Santo de nós, 13 Cristo de nós. Ele pensava, não só era crucificar com o ensino de barra da nossa Bíblia, era de nós, porque como ele disse, São Juan 16, um biama, mas o que ele disse aqui? Olha. Então, esse versículo 16, um biama. E eu me pedi a Tata, e eu não posso um outro consolador, e porque da cerca vosso para sempre? Esse espírito de verdade que no mundo não pode receber, porque não te mire, nem te conhece. Mas sobre ele, vem cerca vosso e ele está dentro vosso. Escute bom. Ele diz, Espírito Santo, ele está com vos, está e dentro vos. Entende? Entende Jesus? Lo mi no la que vos está huérfano. Lo mi vem cerca vosso. Espírito de Cristo, então, que bom, e depois de pouco tempo, mundo lo não mira a mim mais, mas vos lo mira a mim. Jesus pensando que o Espírito Santo lo representa a mim. Me como deve mente? Não tem três Deus, sino um solo Deus. Três divinas pessoas, mas um solo Deus. E a palavra Christos, Cristo, Christos, literalmente foi em grego significa é ungido Senhor, é anointed one. O anointed one é Messias, não é ungido Senhor, é Messias, é Jesus. Pero quem não vai mais é um chão, é zeta, é anointing, Espírito Santo. Jesus também disse, a mim Deus tem carne. Por isso está Jesus, da carne, Cristo está, é Deus, é um chão de Deus, de carne. Ele disse, onde me vai, me botar com 30 tempos, você vai ter carne, vai ter veículo, tem carne, vou 30 de Roman Franklin. Me diz, está bem bem, Cristo, Deus, tem Espírito, sim por mim, e por tempo não. Mas ainda me quebra você. O Espírito Santo da 13 é presença de Cristo de nossa vida. Galáxia de Deus, vindo e visto, eu não comecei a ter que ser ainda. Me aguardo crucificar o Cristo, estima a minha vida. Não me mesmo mais, estou Cristo a guarda viva de mim. Me quebra você. E rende novo com botar. Bota vai sentir a presença de Deus. Ou, a vez mais, tem coisa que eu não posso explicar. Vou ter experiência. Bota viva consciente a
presença de Cristo. Me que sabe, foi de entregar o Senhor Jesus Cristo, para nascer de novo, para ter viva, consciente, você sabe o Deus de você, você sabe o Deus de você. Você aqui, até aqui, Juan te põe. E de maneira, é bem da supla. Bonsai de onde está bem, onde está bem. Assim está acostando com a nascer de novo. Tem um câmbio, como explica. Mas você sabe que o Espírito de Deus é o que vive em você. Jesus pisa, ele me manda outro consolador. Ele está com você e tem você. Mas você sabe que é bonito, obviamente. Você sabe que você está pisa. O Espírito de Deus aqui, que o Senhor lhe manda, e diz, o Espírito Santo e vem em você, ele revela você turcos. Hasta costan com mestre passa. Obviamente, me quebra você. O Espírito Santo é presença de Deus em você. Mas Deus está revelando sua vontade. Está revelando turcos. Está revelando hasta costan com mestre passa. Oh, me sabe como é que eu estou vendo obviamente. Mas que Deus está revelando tudo o que está vindo amanhã, outro amanhã. Você que me ora Espírito Santo revelado, assim Juan de Bissessão vai dizer, Espírito revelado está em turcos, hasta lo que Mr. Bin le revelado está. By the way, me quero compreender, pensando que acepta Cristo, porque me rebelde, eu estou assim, compreender. O Espírito de Deus é para eu poder compreender a Escritura, que é vida nova, me quero saber. O Espírito de Deus quer inspirar, é pluma inspirar, é buque aqui. Poder compreender Deus, é revelado, poder compreender a palavra de Deus. Você te envia, não prego, você compreende o corpo, você acepta Cristo. Lo que vai ter nesse momento é suficiente. Agora vou aceitar, não? Espírito, você vai abrir o ovo espiritual, abrir o comprometimento espiritual, abrir o resto, você compreende a coisa de Deus. Você que vai poder pensar, vai ter aí? É coisa de Deus, tem escritura da loucura para o Espírito de Deus. Você não compreende, não? É para compreender, não? Mas agora vou, Espírito, vai poder compreender Deus, compreender a vontade de Deus. E algo mais bonito. Não unicamente você tem a presença de Cristo de vida nova, mas você guia para Deus e o Espírito. É uma coisa grande, obviamente. Guia para o Espírito de Deus. Aqui em Romano 8, você sabe. Aqui em Romano 8, você sabe. Romano 8, você sabe o que é guia, obviamente. Você sabe como é a profundidade de quem se prende, obviamente. Romano 8, para 2, 4. Antes que está cristianismo, pode parar? Antes que está cristianismo. By the way, cristianismo, não disse que vai à missa. Depois você vai missa, para mim é um diabo. Você vai net, cristianismo verdadeiro, não? Para o ordo de Heráclito Cristo, para ele vir um muri, Espírito Santo vem biba, subida de boa. Você é cristianismo verdadeiro. Romano 8, 10, 4, 5, 7, põe isso aqui. Para sobre a tua estão, que o ordo guia, do Espírito de Deus, e saquinam, da unão de Deus. Para sobre a você não recebe um espírito que está se você escravo de temor mais. Mas um espírito de adopção que está se você unam. Para mim, quando você exclama, abatado, escute bem. E espírito mes, espírito de Deus, está dando testemunho, está papiando, confirmando, como está um de Deus. Obviamente, é gente novo, está consciente do espírito de Deus. Exato. Espírito Santo em gênero. Está agora guia para o Espírito de Deus. E está agora confirmar constantemente que o Senhor seu Espírito de Deus. Oh, mas eu vou passar para quem tem novo botar aqui. Oh, tudo é coisa que eu vou entregar, Senhor, vou vida. Vou dizer, vai parar de que me prende a mente. Vai de religião. Vai de entregar a vida. O Deus está assim, de estar com nascer de novo. Oh, Senhor, eu não sabe a mente. Vem três coisas de apresentar. Vai reparar o poder do Espírito Santo, o poder de Deus, e de Deus também tem a presença de Cristo, e de três. E de três, a personalidade, o caráter de Cristo. Você sabe que agora você nasce de novo. O Espírito Santo vai habitar em você, de uma forma milagrosa, você vai vir em outro ende. Mas você vai morar no passado. Quanto de nós abai de me ser psicólogo, psiquiatra para cambiar conduta, não deve ser um medo por nada, mas se tu me sabe, tanto se chão por nada, nada não cambia de mim. De me psiquiatra, me sabe, nada não cambia. Mas você sabe que o Espírito Santo da 13 é personalidade e caráter de Cristo. Galatians 5.
Galatians 5. Io come ne e rende nobe, cosa che Dio sabe hasse, che rende con ansia di nobo. Galatians 5. E con Spirito Santo sabe hasse, ore 30, e tu mi so assiento, tu mi liderasco, tu mi controllo di bobida. Galatians 5. 16. Non so come si lesse bien bow. Fidio su palabra, va bene. Galatians 5. Verso 16, bien. Tu mi sei qui. Ma mi te pisa. Camina secondo Spirito. Che mi spirito guiavo, cammino secondo te, voi solo non cumpli con il deseo di carni. Posso dire, carni ti pone sul deseo contro il spirito, e spirito contro il deseo di carni. Posso dire, stai contrario a un altro, ma voi non fate cose con voi, che? Ma se voi ti guardi guiare per spirito, voi non ti guardi lei. Questo qui è il visto di Romano 8, hasta il Spirito di Dio sta mata l'opera di carne. Perché l'opera di carne, ma la Bibbia è in spapia. Perché lo Spirito sta mata le cose di noi, trasformando nella Bibbia. Ora, l'opera di carne è evidente, che mi dice, ora, lo che non sta battendo per me, ora è non sta per me. Cananta, immoralità. Chiamè adulterio, fornicazione, omosessualità, lesbianismo, tutte le cose qui. Você me disse que também não é não pretende na cama nenhum gênero de outra maneira. Tá se espírito Deus vai de gênero só não pode cambiar. Não pode cambiar. Espírito Deus vai de gênero só. Imoralidade. Impureza. Sensualidade. Idolatria. Deus tão falso. Bruxeria. Hostilidade. Brincamento. Jalousia. Rabiamento. Pleitamento. Doutrina falso. Envidia, buraceria, parandiamento, e costa assim, di quale mi esperta bosso di antemano, mi scosso che mi voglio esperta bosso, questa è una parte che costa a che l'uno era del regno di Dio, e di assina che non sturba per me, non mi sia Cristo. Perché pensavo, il Spirito di Dio a war, deve essere algo, e da 30 di noi, e da matta, e pure non vedrumi, ma non graf, e da destruinan. E se non sono nuovo, ma ora, questo conta, questo è importante, ma vi sapevo ieri da poco, bautismo in assemblea nuovo, nota drecciamento, e cosa ha che dire di ra, un po' dreccia, ma pensi che è cosa ha che dire di ra, di ra, matà, di un graf non ti pai, spirito di osa matanan, ma ora, ti visa, ma frutta di spirito, attenzione, ora spirito santo vi vive in gente, a te gente nuovo, che ti vai a te, a te ami nuovo, a te, gloria a Dio. Para mim, é a minha Deus, é a minha Deus, crucificar o Cristo aí, até a minha nova hora. Mas fruto do Espírito aqui, amor, homem que me sabe, agora vou nascer de novo, vou ter estima de verdade. É amor de mais profundo, vou ter estima, by the way, é amor de qual é o de papel de amor, ágape de amor de Deus. Você sabe, vou ter estima, a maneira que Deus te estima. É mais, meu que me sabe, se você não conhece Deus, você não estima. E se você não estima, você não viva. Se você não estima, você não viva. É a coisa mais grande em vida que te estima e se estima. Não tem nada mais bonito. Mas você pensa, fruta do Espírito, amor. Que pensa, é amor com o qual é nascido de novo por estima tá imensamente profundo. É tá carinhoso, é tá bondadoso, é tá paciência. Mas tem amor que você passa por na gente que se botanha, meu irmão. Tem amor que você provocar. Tem amor que você turcoce, está tapa, turcoce, está compreender. Amor. Mas quem sabe, se você casar, nasce de novo. Você vai nascer de novo. Você pareja nasce de novo. Você vai ter bom nascer de novo. Lo tem um cambio radical dentro de mim, quem sabe. É amor que está profundo, quem sabe. Amor. Está gozo. Oh, a mim ainda. É ainda novo, está estima. E por estima, e por se porto na, por estima ainda que se é danho. Por isso, quanto o relacionamento vai restaurar, ora não se vê de novo. Por isso, quanto ainda vai ser cantado, vai ser papa, tu era ainda de bom coração, disse, vem já, ué. Mas porto na, vai ser de quebra e ora. Mas, como parece, vai passar um dama que dá um conselho, ainda vai, e da papi, quando vai ser assustada, papi, com ne, e diz, por aqui, ora uma vai, vai ser homem, que me dá porto ne, homem, te ora, me dá um chiquito, se dilante. E diz, mãe, me dá, tá perto. Mas quando ele é botado, ele é um back, ele é um back, ele não se estima. Se não se estima, ele quer ainda matar se tem amor. Porque ele vai se dar se tem amor. Ele vai ser cristiano, para ser papel malo de ele, destruir ele, não conhece Deus. Nada de religião, de missão, de missa, de cor, mas não tem Cristo. Ele vai ser incrível, ele estima, né? Deus estima de verdade. Gozo, gozo.
oh, gente nuova tiene gozo. Mi chiamo un gozo, no? È un sentito di benestar di patin. Ma se presenti di Dio se trece gozo anche, è da produttivo per Spirito Santo. Te gozo con te tormenta con te smile. Te sicurezza con tutto cosa che sta ok nel final. E gozo e bem, e sta associato con paz. E da bem forte, un ausenza di problema. Però vos sa che sta nel controllo della vita. Vos sa che tutto poderoso di la vita. Dio sta nel controllo. Spirito sta nel controllo. E te guiamo. E se è da papo, chi vuole contro bo? E dici, se il Signore è da papo, se Spirito sta ben bo, junto con bo, chi vuole contro bo? E poi se vuoi un gozo, vuoi in pace, in tutte le circostanze, vuoi non perdere la cabeza, il suo sacco è altissimo, il suo spirito di poter votare, governare la vita, ti invitare chi passi, mostrare la direzione, mostrare la salita, non ti nada impossibile per te, Cristo che ti in tutte le soluzioni di poter votare. Vuoi in pazienza, pazienza che sanca faia, vuoi in carino, perché mi sa gente che nasce di nuovo possibile di verità. Vou ter uma cantica de amor e for falso. Isso aqui é um possível de verdade. Eu não conheço Deus. Eu vou casar com o seu Cristo, meu que me sabe. Eu vou parecer com o seu Cristo. E o grado de amor que te mostrar, não, eu me sabe. Nunca eu vou conhecer por mim. Nenhum outro amor e for por surpassar e carinho que te vem como fruto do Espírito de Deus. Bondade, gente bom de verdade. Bom. Fieldade. Fiel di verità, perché se opina, vuoi riparare? Quanto è la prima busta fiel dati da logra? Vuoi riparare per me? Quanto è la prima timida fiel? Premi di casa, mi stop, algo così, non mas, nunca mas. Fiel, mi ta fiel a mi una, fiel a mi trabò, fiel a sacco, fiel a saia, fiel a mi promessa. Fiel a mi promessa di va peso, fiel a sopra di rumo, sopra di bebe, enfim. Fiel, fai conto di un par di dia, quanto è la tua promessa? Ah, tu comincia a gen promessa, ma ora che la mar, aprile a tu promessa, ma ci fa un'aua. Vai back! Per ora Spirito di Dio ben viva di voi e gente nuova e vuoi la fieltà con te ben di Dio perché Dio sta fiel mansedumbre no cans per voi non te gente brutto mas vuoi te trasformare non te cans vuoi per voi mira gente altro vuoi in compassione vuoi misericordia vuoi te perdonare non scusi buon aqui dominio proprio. E sa che il dominio proprio otto, va per me, quanto abbiamo esercito il dominio proprio, si può lograre, no? Pablo non dice, ah, mi rende infelice che volibrami, posso proponere, ok? Vado a per un logra. Per ora Spirito di Dio viene in voi, e ta dominare, e ta controllare, e dominio proprio, ah, che ta frutta, risultato, di Spirito di Dio, di nostra. Per se si vede in Cristo, tutto cosa viene nuovo. Ora mi chiede, è un processo. È un processo. Poco a poco, con lo Spirito di Dio che dentro di noi, e rende più da morire, e rende nuovo da bene. E processo di orema anche metamorfosis of santificazione. Tom processo che cada dia vota mais maneira Cristo. E carattere di Gesù sta ora riproducido in bo. Cada dia ti meno stiba. Despei tempo no rende da punta bom. Da Kiko a passa Franklin. Da Kiko a passa e cassa dimmi aqui. Da Kiko a passa Luigi. Minuta reconoce Luigi mas. Timbe a nibo mes da reconoce bo mes mas. Da Kiko a passa a mi. Minuta compre. Ambro comita conoce a que gai bestia bruto a. Da Kiko a passa aqui. Sorry, minha palavra. Mas você anda a vista. Da Kiko a passa aqui. Onde é mo exundrador, pleitador? Onde está? Onde moe a luz? Onde moe? Onde ele está? Que me sabe pouco a pouco, segundo o Espírito, essa obra de embo, e vou querer coletar na gente, isso é importante. Possível ser o nascimento de um começo, então nasce como baby, para não seguir crescendo em Senhor. Segundo, querer conectar na Senhor, conectar na sua palavra, para que você siga tendo nós. Agora também não sabe como está tudo já a som à noite, mas também Bible Study, que mente, menos de lockdown aqui, não, tudo já a som à noite. Não seja domingo à noite, mas tudo já a som à noite, não sabe seguir com a sua palavra, mas vou querer da onda, vou seguir tendo a palavra, vou como é? Segundo, querer conectar na fuente. Vou também crescer, vou alimentar espiritualmente, e baby que nasce, ah, que ele cresce. E Paulo, ah, que ele cresce. E no seu tempo, ele dona tur fruta per sicura. Last but not least, ovviamente. Ora noi, assieme a Cristo, e ora dirà con noi,
innanzi di nobo e gente nobo da vuol declarare adattare e la bira un yu di Dios. Un momento per ma che era nostur da yuna di Dios. Nostur creatura nan di Dios, si te per da nostur ta e tapa da creatura di Dios per San Juan 1 di esta ponessina qui. E gente nobo abira yu di Dios. Oh, alleluia. San Juan 1, versículo 10, versículo 13, es lo siguiente. Etapa de mundo y el mundo ahora trabajado de che, y el mundo no tapa de conocer. Ma el abin ser que están con la de che, están con la de che, no a recibir. Ma atención, ma natur están con a recibir. Tú sabes que abri cura son a recibir. Nanang e la duna derecho of autoridad of poder of potestad panang bira yu di Dios. Si bo bira algo bo no tapata no sa creatura nan ma ora sa asete nan se di nobo di consumire yu tambe. Kore bon yu no ta bin di simia bo yu ta produto di simia di bo. E nos promenam semento, não? Bota semia de mama e botata. O que vai botar isso aqui? Uá, papai, Deus também disse semia. Mas agora vai nascer de novo. Semia de Deus, agora plantada em boa. Tem processo e tem água. Mas com semia, agora plantada em rabo de água. E tem isso assim aqui, ora, ei. Ele não tem direito ao meu Deus de Deus. Estão com a queira de seu nome. Escute bom. Quando a nascer de sangue, que não promenam semento aqui, com o de sangue. Ni de voluntad de carne, ni voluntad de gente, ma de Dios. Voluntad de carne, voluntad de mamá, botata, ma voluntad de Dios. Que mende, ora no se nace de nuevo, no se manse de semilla de Dios. Y bebo de estudio que está nacido de Dios, te fe en ese mundo. Y siendo yunan de Dios, ora e ahí, siendo yu, atención, vos saco quien está heredero de todo lo que un gente tiene, si yunan. Si no trae un testamento, todo lo que un gente tiene, su gerencia está pasillona. Por ti costa, y más, by the way, ti costa con lo que hace, papu yo, con lo que no hace para ningún otro ende. Calque tata, calque mama, ti costa con lo que hace, para yo, con lo que no hace para ningún otro ende. De esa manera, ti costa especial, que Dios es pasillona. Oh, esta se agua se lo caerá para tu criatura, esta se solo sale para tu criatura. Mas tem costa com Deus em reservar para su yunan. Se você nascer de novo, tem bendição exclusivamente para yunan de Deus. Não é heredero de costa espiritual, unicamente foi de toda bendição espiritual para você nascer de novo. Não é bizarro, ei, o botim, a casa, a tarta, a biba, tem roupa e propriedade. Ainda terá um testamento. Ele conta de vida grande, tem gesto para cuidar, gente cuidar na casa, cuidar, banhar, cuidar, enfim. E eu não busco o seu direito, ele conta de dizer. Não busco o seu direito, um duro, papai, simplesmente paga, gente, para cuidar, não é nenhum com ele. Mas tem um ente que sacrifica todo o seu tempo, todo o seu coração, todo o seu tempo, cuidar, paz, cuidar mais aqui. É tão bom, gente, o testamento. O que passa? Ora não vai abrir conta, você quem está dono de tudo coisa que vem naquela atrás? É Yuna, isso me cuida. Yuta se o herdeiro de Deus, sua promessa. Você está tendo um espaço forte para não se receber bendição, toda a promessa de Deus, está tendo um espaço de criatura para Yuna de Deus. E pode ver a Yuna, ora, bonança de Deus, bonança de novo, porque a gente viu, se minha viu, terá, e a gente novo, lanta. E que sabe, ah, eu emite um texto, segundo se conclui, Primer Juan 3. Primer Juan capítulo 3. Primer Juan capítulo 3. Nuestra hora no está yuna de Dios. Versículo 1 de 3. Mira aquí un amor grande etata aduna nos. Escucha bon. Con nos puedo llamar Yunan de Dios. Y ese no está también. Yo voy a recibir Cristo
Señor planta su semilla de bonanza de nuevo de verdad. No le botaba lo llamado de Dios, mas Juan te dice, botá también yo de Dios, botá también yo de Dios. Ese mundo no conoce a nos, pues sobra nos no a conocer. Pues sobra no a conocer. Estimana, escucha bien, ahora no está el uno de Dios. Y ainda no ahora ni revelan a nos. Que conoce lo está, que me está metiendo cosas ainda más grandes pensando que ahora está el uno de Dios. Mas no es así. Ahora, e parece, nos lo está mescos con él. Pues sobre nos lo mire, manera está, oh, que bisabo me meita, está bien pronto de en su gloria. Y ahora aquí, nos está lleno de Dios. Y Juan te pisa, y ainda nos no sabe que con nos lo vira. Pues su bebo te pisa, Pablo te escribe aquí de Boca de Corintia, uo no amira. Orea no atende, ni asumina pensamiento de gente lo que Dios te prepara para ser otra estima para ser yunan. Y Juan te dice, ah, estimana, no está yo de Dios, ainda no te ni revela donde nos está. Mi que pisabo, ora es gloria y guardo manifestar. Y yunan de Dios durante eternidad, oh, es gloria de Dios que te arriba a nos. Y nos está heredero nan, de todo lo que Dios tiene. Ahora nos nace así como un baby. Nos nace como yo. Para crecer. Nos nace como baby. Para se corta obviamente. Nos nace como baby. Adoptar como yo. Pero para crecer. Y alcanzar nivel. No se acaba de comprender. Me que pensaba. Ah, we. Tu herencia preventí. No está en cuando nace de nuevo. Para mirar. Ah, we. ¿Quién vota? Como un de nuevo, me está un género, tú cospiaba pasa. Esa que está sucediendo de verdad, ella sucede conmigo y con miles y millones, cuando vino a Cristo, experiencia el mismo cosa. Dios está real. De verdad, un vida nueva está comenzar. De verdad, un vida victoriosa está comenzar. De verdad, no tengo nada más. Y me quedo a bozar. Pronto está bien. A ver, no se recuerda que le resucita. Pero me quedo a bozar. Tiene una recompensa ainda, grande, una herencia, pues nan cualquier denche. Y de mira, me te vetra a cielo nan nuevo, y terra nuevo, camino lo no te morto más, ni tristeza, ni dolor, pues se promete cielo y se promete a pasa, y ata turcos a vira nuevo. Me quiero vos a, den e vida aquí ahora que aceptando Cristo, turcos a vira nuevo, pero sabe. De un terra nuevo, de un cielo nuevo, está guardando están, va a aceptar a Cristo de un corazón, a by all the way expresar y a confirmar la decisión a través del bautismo, entregando vida para guardar de ra y la gente nuevo. Ahora señor que pisaba me que bendiciona otra bendición aquí, me que nabo tour e bendiciona aquí, me que nabo amén, me que nabo tour e bendiciona aquí. Pero es necesario. Va a mirar tu bendición que te están con Nancy de nuevo. Amén. A ver, mente, me voy a terminar. Si hace un llamado, un viaje más. Para gente, voy a crucificar con Cristo. Para gente, voy a durar con Cristo. Para gente, voy a durar con Cristo. Me hace un llamado para gente, voy a durar con Cristo. Me puedo terminar esa llamada para enviar más gente aceptar a Cristo. Me puedo terminar esa llamada, voy también que mira un vida transformar. Tú lo que va a tener en mente, los ojos de cubo también. Por lo que tal, esta es decisión. Una decisión. Quiere Jesús. Sigue, dale, esta de fe que la pone. Va a tener con la bendición, ¿no? Pensar agora crucificar com Cristo e não está viva mais. E vai mirar como agora crucificar com Cristo. Guardo o derraco nele. Guardo o derraco nele em bautismo. Para picar e render pie o caba. E o ele novo lanta. A
Obviamente, porque invita a gente para enviar mais. Tu me decisão a que vou crucificar com Cristo, se ainda vou dar o ordem bautizar. Se ainda vou dar o bautizar. Ainda vou dar o estapo aqui de fé. E participar em morte de Cristo. O ordem de raco, né, para o portão de turbo picar. Tur condenação. Tur trauma. E lanta um rende novo por dia água e Senhor deposita o Espírito Santo de embo e que fala água e ama de momento aqui tudo que não está bautizado você vai ter na emenda e bendiciona pero bem, a bendição está passa que rende com a nance de novo e vai compreender com nossa nance de novo que com Deus considera você de novo orba o derraco ne crucificar com o bautismo e lanta de um vida novo Romano 6 avisa e ora e vai vir no de Deus. Obviamente, mas minha natureza está estanco ainda. Não entregar na vida de Cristo Jesus. Mas que diz o Senhor, sim. Sí. Me quer aceitar Cristo. E me quer bautizar. E não me dá para ver ainda. 869-2150, na rádio. 368-120. Obviamente, eu sou chamado na tua pessoa e diz: Senhor, me quer é vida nova aqui. Me que te rende pior mais. Me não que te rende que sofre mais. Me não que te rende traumatizar mais. Me não que te rende que me tabata mais. Me que te rende novo como atende a água. Me que te rende llenar com o Espírito Santo. Me que te rende llenar com poder para triunfar. Me que te rende llenar com amor. E rende llenar com domínio próprio. Com paz e gozo. E tudo bendição na minha vida aqui, Senhor. Ave um estado de fé entre que a vida. Então, se eu chamada, eu ainda, na tua pessoa, com ainda, até o papai parava, não sou papo de religião, não sou papo de salvação, de plano de salvação. E não vou para o ainda, vou aceitar Cristo e vou rebautizar. 678-4767, ave chama. Não está para ser o pantai, não me vem aqui também. 678, a ver, não quero se chamar. Vou ter uma pessoa que vai ter mensagem aqui, Senhor, para abrir meu coração. A ver, e disse: ah, eu vou ter de minha voz, não é para o coração duro. Tem passado a gente tem esse mensagem aqui, Senhor, me dá meu coro bautizar, para o portão de minha picana, para a gente pior traumatizar. Mas você sabe o que psicologia não pode fazer, você que não pode fazer, está passando meio de fé, e rende pior traumatizar, terá, quando é novo está lá no nome de Jesus. Por que tu é novo? Porque está liberado de bom passado, boa era, tudo que está perseguido, tudo que se mudou, porque tu é completamente livre. Porque vai passar agora o delete, um vida novo de vitória, começar a ver, dá está aqui de fé. E o número não me ama, 565-565-0001. Aumenta, 565-0001. Não tudo, pai, mas tudo escutando, aumenta. Eu também disse, chão. Eu também lanta, vou de participar de um bautismo, vou participar de um morto, veramente, e vou de ressuscitar com uma vida nova. Bem, vou de dizer, não está ressuscitando com um bautismo, uma vida nova. Por vocês, não tem essa vida, terá com né? Não está ressuscitar de bautismo de uma vida nova. Homem que me sabe, tá aí, vou também estar vitorioso e grave, vitorioso e laca no meu, vitória e rabia, de uma vida nova de começar. Homem que me sabe, é barranco de um ordem que está, mas vou aqui para mim a foda de uma vida nova. Tem problema, vai grave, mas vou sair, vitória, vai grave com Jesus. E bem, você tem bautismo, você bautismo, não se crucificar onde com ele. O número não me chama 688-8562-83, por chama. Aí tem um dia especial. Que dia mais bonito, meu Senhor. Me também que é hora de raco, vou vender piel. Hora de assassino, vou vender novo. Siga agora que dá para aceitar Cristo e para botar uma vida nova. Se eu achar um final, um dia se chama aceitar Cristo e me quer o ordem bautizar próximo. Assim como você achou um giz, está ângulo 30, 7, 6, 7. Há um chamado solene. No momento aqui, batendo o plano de salvação para sentar esse manga. Que picasse conosco, passando morte e destruição.
potendo il plan di salvazione. E potendo conoscere per eredere tu e bendizione di plan aki. Lo nostro sicuro son Nicodemo, subito Nicodemo, si bononan se di awi spirito costa aki. Ma lo bono miranan. Tu lo bono drente regno di Dios. O ave mente mi vuoi sapere altro, Roman. Mi vuoi sapere altro. Jesus di Nicodemo. Si bononan se di nuovo. Se você não crucificar com Cristo, não se de água e não se que Espírito Santo tem bom, por não por mim reino de Deus. Por não por coisas que você faz para mim, por não por mim não. E número dois, é de não por 30 reino de cielo tampouco, que a minha herência está. De não por 30 reino que a minha herência está. A minha mente, a minha decisão está profunda, está significante. Porta ora abrir a bendição em vida aqui, vida nova transformar. E vou passar porta para eternidade. Obviamente, chama rapidamente, chama. Me diga nenhuma que pede oferta que obviamente, oh Deus! Não permite nenhuma coração duro, ave Senhor. Não permite nenhuma coração duro, tende por palavra e não aceitar, Senhor. Obviamente, chama um de novo na aqui, diz, ave Senhor. Mi ti accettavo come salvatore personale. E mi ti accettavo di bai e morto. Di avere un bautismale, per ora di racco, per crucificare, per un bautismo. Parlando un gente nuovo. E ricevi tu le benedizioni a chi mi era per reino, Signore. Mi era per reino. E ti eredero quello che ti abbi. Cambiamo il numero 9678-4767. 565 Turco ainda não aceita Cristo através do bautismo. Agora aceita Cristo para o nosso bautismo. Mas a importância é que tem bautismo para expressar fé de verdade. Tem um processo aqui, Deus se diferencia. Tem um jeito para plantar o Espírito Santo e para trazer para mim, para bem habitar em boca de riba. Agora você sai de água. E é pai que deriva. Obviamente, porque é Espírito Santo. Voi mi sembra che bautismo con Spirito Santo. E prossimamente e fece la guarda non sia. Per scrivere il numero A, per scegliere il scrivere il numero A. Ma decidi per seguire Gesù. 678-4767 565-0001 510-3368 688-84 Gesù. 562 83-53 e 677-5-20 e il numero di studio quando il nostro figlio un abo a resuscitare quindi può avere derazione e agua nel bautismal e l'anto quindi nuovo signor o tata catena nel lavoro che brati in agua bautismal signor non può mirare di l'anto signor ma ti moni in angua a restaurare signor Dios tata non sa mirare di l'anto tambe gente nel signor con il carattere di carattere da guardo derazione in il nome di Gesù signor Dios e non sa gradissimo per sé signor o tata non può mirare famiglia non può mirare la relazione o altro restaurato non può mirare come entra di là signor un generazione nuovo per me nel nome di Cristo Gesù signor tata ti ho bene sta accettando la salvazione che ti dà ave signor non sta presentando tu e nome che ti dà ave signor non sta alza come entra di là signor tata può registrare nel cielo signor tu ma nota come entra di persona che ti di papo signor o tata non sta pedendo la cacuzzi signor Dios, que es decisión que está firme, señor Dios, que así na tata dio oportunidad, nam poseía, nam pacto cubo, señor, a través de agua nam bautismal. Pero tata te con tanta guarda ahora aquí, señor Dios, que abo así, que abo quebre cadena, que abo, señor, tu manan demo reino, señor, que abo, señor, restaura el matrimonio, que abo, señor, restaura el carácter, señor, o tata con nam por saque, saque nota teoría, señor, pero está en realidad, señor Dios, que abo está así en vida de gente, señor, que es un que aceptar Cristo, seguramente nata
Satanás, seu criatura novo, oh, Senhor. Senhor. É vida nova daqui da trás. É raça de caráter daqui da trás. Oh, e abotanha na nós com amor, paz, gozo. Oh, e tudo é coisa, Senhor. Oh, e é coisa mais grande que abotasse. Bota tudo nós de vos espírito, Senhor. Nós também é templo de Espírito Santo, Senhor. Oh, caminha, abota do nosso poder para vencer a debilidade. Vence rastro de caráter. Oh, sim, nos estima de novo, Senhor, oh, Deus. Sim, Senhor. Botada por trauma que dá atrás, oh, Senhor, sim, Senhor, Deus. A botar separar-nos de nos passados, oh, Senhor. E tornar-nos uma vida nova. Oh, sim, oh Senhor, nós agradecemos imensamente que está aqui por sosso de ter vida de Enena. Oh, maneira nós avisamos hoje, Senhor, para não querer que a teoria mata um verdade. Uma realidade, mas o papá avisa, botar assim é que somos queremos, Senhor, Deus. Oh, sim, e lá nos turda, mira, junto de Deus, Senhor. Oh, sim, e se nós está junto de Deus, nós está herdeiro também. Oh, e tu é promessa, na, e tu é riqueza, na, e final de conta, nós está vai ter vida eterna, Senhor. Oh, sim, bendicionar sim. A pessoa, Nagui. Bendicionar a pessoa que está decidindo, e a um está decidindo para Cristo. E nós te amamos, danke, Senhor. Danke pelo maravilhoso bendição que nos dá através de Cristo, Senhor, Deus. E através de e rito, e nós também por vai cruz com Cristo, oh, sim, e lá está o de novo, Senhor. Oh, sim, por nós está agradecido, Senhor. E nós te amamos, danke, em poderoso nome de Cristo Jesus. Amém, amém e amém. Amém. Que Deus benedicionava. Nos convidava fora de ouro. Seguia-me o número ou pantalha para decidir para Cristo. Se você tem alguma dúvida, porque decidi, porque se para Cristo ou outro, você tem uma dúvida, você tem uma pergunta, chame o número. Era o malo papel cubo. Era o malo lo explicava. Le clarificar que tudo que tem, tal etapa importante é, e mais mais importante da vida, é deixando mais importante para Cristo. Se porque mira a sanação verdadeira, porque mira a liberação, porque mira a vida nova, porque mira a prosperidade, porque mira a boa família back, boa saúde back, boa mês back, boa sonho back, lanta de uma vida nova, e ligando tudo coisa de grave, tal etapa de fé aqui, quando irá com Cristo, crucificado no bautismo, lantando ele novo. Deus benedicionava, enviamos o número para a pantalla, chamamos qualquer número na aquela que me repetir, não, para bem-estar, já estamos escutando ainda, mas tem uma hora mais para seguir, chama 678-4767. Não lá que tínhamos para se preocupar, só que Deus o tempo, agora Deus o tempo apontar para tudo coisa. Quando estamos escutando para casualidade, Deus obra tudo como você escuta, ou é mais ainda. Ou tu ainda, quizá, você vai em qualquer igreja, para você não decidir, para o que vai bautizar, chama-nos. 565-0001 510-3368 688-8401 562-8353 e 677-5520 e o número 3-8020 e 869-2150 não larga o momento que sabe foi bem. E tá parando a porta su sta parte deve ser mica 30. Se vou abrir para mim, lo mi 30 cena copo. E que bem habitado em bobida. Mi que mi espírito bem viva tem a viver tempo lugar de viva do espírito de Deus. E bobida não tem mesmo cosmos. Ah, ué, posso suceder instantâneo. Escreve por nome. Cheio de escrevendo por nome, ué, mente. Llama. Cheio de escrevendo por nome, ué, mente. Em nome de Jesus. Amo de Deus, dando sua palavra, me confia na sua palavra do mundo, porque tu escute, porque ainda não há dado estado de aceitar Cristo e vai ter na bautismo, porque está importantíssimo para meio de fé, para meio de quatro coisas suceder, dá-lhe estar para a mente. E a mão de não e participar desse show. E não só avisar, se quer ter contato, avisar que dia é grande, ele também é grande bautismo, assim a situação não permite. Se que me estava fora de ouro também para a noite, sim, a noite, nós concluímos o ciclo aqui. É grande tema, seguro, e a tabina de back. É isso que a lanta pode graficar com sua planta em marcha. Tudo que a pisa cumpre, e direi de 3 dias de lanta da lanta. Então, é de mim tabina back. Agora, se a lanta, eu vou ter seguro que a tabina de back. É o nosso ponto para o grande tema aqui. Jesus tabina de back, é de mim back, seguro. E vamos essa hora bem que te passa. Também tem dois grupos. Estão no coro, esconde, foi Senhor. É grupo que diz a nossa herência. Aí é. Se plano para você, a noite, pois, segurava o mês e temos de aparecer uma página no Facebook também. Temos seguro. E também bem. Mas se não está bem, ela anda por nada. Se não bem, para um dia busca nós.
su muro per te infano. Para cada un Pasco na tuna valor na su anterior. E Pasco resurrection una valor na su nascimento. Ma e la muri e nasce resurrection una valor na su morto. Ma di mesma maneira, e segundo venire una valor na su resurrection. Dios bendice Nabu, un feliz día cara, disfrutar de Pascua aquí, que Pascua bendice de Dios a Cuba, sigue a menumba, no podía haber meinta, y a noche, a 4:07 en punto, lock in, o de 4:07 a 8 horas, ahora no sé, awe, aunque no sé si más temprano, eso fue una noche, en mitad de cheto esta comisa, mitad de cheto esta comisa, net, net, cheto que palabra, y de forma, y nos corre, solo a noche, así nos fue, on, bota, on, pa, el tema final, seguro, seguro, está bien, Berg. Dios bendice a usted después. Solamente Dios, haz di turlo cuando sta llamas con ti, y tu repomo fe malo di gente, no por cambie mai sueta Dios, y solamente Dios, y solamente y mi fe lo vira fuerte en presencia de mi Salvador. Espíritu guía, me hunda mi confianza hasta sin frontera. Pone mi gran arriba, en el momento por llamarme. Y para mí. Oyente, va a escuchar. Solamente Dios por hacer cambio. Solamente Dios por hacer. Ningún ente puede dar una buena oferta sin él. De verdad, porque cambio tanto va a desear de mi vida. No importa cuál psicólogo, bobay. Cuál psiquiatra, bobay. Pero está Dios por así. Solamente Dios. Dios lo hace un cambio permanente de mi vida. No un cambio que sube y va. No. Un cambio drástico, permanente. Que gente lo mira. De verdad va a cambiar. Oh, solamente Dios. Oh, Dios. Oh, solamente Dios. Oh, danke, Señor. Danke por el cambio que va a hacer de nuestras propias vidas, Señor. Oh, sí, Señor. Esa aquí no es una teoría, esa aquí es una realidad. Dios está así. Ahora en 2021, Dios posee de mi vida también. Llama.
E a mamma disse, mi chiede accettare Cristo come mio salvatore personale, ovviamente. Ovviamente, sì, ainda Gerusalemme. Chiama, Signore, chiama, chiama. Chiama il numero, a te, ainda. Y solamente Dios, oh Dios, Dios, y solamente Dios, es por tu madre trono. Oh Señor, tabo sopra así el cambio permanente de nos vida. Pasó para Dios y solamente Dios. A poco te escucha, ¿eh? Quizás vos carácter abaita aquí, pero vos relacionan. Quizás relación vos pareja, ¿no? A vos gente, a poco te escucha, ¿eh? Quizás a vos vos a. Dipa tenha, tem um cosco bom não por dominar. Ah, o Senhor quer se cambie. Dona Deus um chance. Aleluya, thank you, Señor. Solamente Dios. Ya nos tengo viva más, así daño na nos relaciona más. Nos tengo así daño más na otro ende pa medio de costa con nuestra heredad y nuestro carácter. Nuestra relación amorosa no tengo bai, nos matrimonio ande un quibra. Ahora tiene una solución. Maneira Jesus a crack a begraf a we bo tambe ora bo vai cruz kune waru deradin au awa bautismo lo volanto vende novo Dios lo hace un milagre den e rito aqui nota un teoria roba di verdade to sucede bo vida y solamente Dios lo revela y verdad, di turno cuando está llamas con ti. Si tú no se sigue, obviamente, por favor llama. El número que por favor llama, obviamente. 678. Por favor llama 678-4767. 565-0001. 510-3368. Llama, llama a Uemeinta. Dice, mi también no quiere vida aquí más. Mi también no quiere viva sin aquí más. Mi quiere un buen tata. Mi quiere un buen mamá. Mi quiere un buen esposo. Esposa a Uemeinta. Mi quiere tener relación, buena relación con mis amistades. Man. Pero el rasgo de carácter está cansado. A Uemeinta, voy a estar libre en Cristo Jesús. Dios. Dios da solución para tu problema. Nos que buta más número a disponibilidad a Uemeinta. Nos tiene número 688-84-Jesun y 562-83-53. 677-G520. Llama a Uemeinta. O me atende, casi imitar corzón. Psicólogo, no anda más na cabeza. Na no saque copa, así que enenan. Awe, Dios. O hace cambio, reservada en alabanza. Pasó
a Dios y solamente Dios. Llámame, hermano. Señor, te sentaré en vuestro trono, va aquí en tu tumba. Es gran solución para vos problema. Oh sim, sí, Senhor. A botar esse milagre, Senhor. Oh sim, sí, Senhor. Nossa mira ainda não traumar, agora se libera, Senhor. Nossa amiga Jesus. Mas a cabo foi um mundo de fracasso, assim um victorioso, me que pensava como tá mais um victorioso. Oh, aleluia. Jesus, puta fortalecemo. Oh, aleluia. Sicoro. Ave, Senhor, possível. Ave, Senhor, que assim livra. Deus que assim victorioso e becosco tanto para vinda brinca com ele. Ave, tem Cristo, vou botar livre. Oh, Senhor, a voz de Deus com o quebra tudo cadena não. De importar com a cadena tá. Se é botar cadena heredar, cadena correndo amaranos com o fé inimigo. Ah, bom Senhor Deus, o quebre através de Jesus. Oh, glória a Deus. There is power. Oh, tem poder de Cristo. Oh, tem poder de Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh, Senhor, nos está mirando de lá, de cadena na hora quebrar. There is power in the name of Jesus. To break every chain. Oh, quebre, Senhor. Break every chain. Break every chain. To break every chain. Break every chain. Break every chain. Come on, tell me, say. There is power in the name of Jesus. Oh, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh, to break every chain. Oh, quebra qualquer cadena, não, Senhor Deus. Chain, oh, Senhor, se tu um mará, Senhor, quebra cadena, não, em nome de Jesus, eu me inta, Senhor. Oh, se tu um roubo, não, eu me inta, Senhor Deus. Com a escuta, Senhor Deus, lá que está que pode liber, em nome de Jesus, eu me inta. There is power. Oh, tem Senhor, tem poder.
Quebra, Senhor. A sua ende libra, o Senhor, em nome de Jesus. Separa e barranca cutina, Senhor Deus, o que aguanta não de grave. La ganan por resucitar de un ende novo, o emeinta, Señor. There's an army rising up. There's an army rising up, yeah. To break every chain, break every chain, break every chain. Oh, quebra, Señor. Senhor Deus, aba quebra turnos cadena não, Senhor. Quebre em outros vendas de sua vida, Senhor, para não experienciar, Senhor. Assim é uma realidade o homem ainda de na vida, que não dá-lhe está tão importante, Senhor, para assim na vida para cambiar. Tende, Senhor Deus, que está desejando e cambio aqui, Senhor. Ah, não por escuta aqui que está e caminha para e cambio, Senhor. Oh, danke, Senhor. O danke, Senhor Deus, que da marana nada, Senhor Deus. Não tem importância botar com a color, botar com a raça, Senhor Deus, pero vou por bini. Isso não aceita a botar. Tem importância botar pobre ou rico, se vou aceitar, Senhor, ainda. Então agora, se chama o número da... Passou eta digno. Aguardo adorar. Te assim nos livre, te nos tem que adorar, Eme ainda. Homem, que conta o mundo inteiro. O Senhor se livra, que é possível livrar, Eme ainda, em nome de Jesus. Você que duche está para alabar, Senhor. Duche para cantar de Senhor, seu amor. E Senhor, sua fieldade. Duche para estar dentro, Senhor, sua presença também. E Páscoa está 13, Senhor, para estar dentro, sua presença. O reino tem amigo com o vosso coração. Amém, ainda. Gloria.
este momento por mi carga duro. Tengo en tu cuenta ofrende, pero mi sacudo a cada cumi y mi sacudo ti. Satanás, que me impurba, Jesús, ponte, oscuridad, rondonami, Jesús, voluste, mi sostén y mi sacudo ti mi tener. Señor Jesús, ovviamente, che vi salvo, Signor, te clapa si vuol libero, ovviamente. Seguiamonos, te un pare di más, un tu cubo. Así ni papo por sí llama, llama, llama. Está solo tiene que decir que equipo te piso, amén. Oh, sí, Señor. And your grace that kept me. O quizás bo problema na tipo mará o emenda. Depression ti bo mará. Ave Senhor que é si bo libre. O dante Senhor, por graça. Aqui na UEM ainda, pois vamos, Senhor, a resgatar, não, Senhor. A UEM, Senhor, quer resgatar, botar meu UEM ainda. Por depressão, por ele é plano de inimigo. Que último mará, Senhor, quer resgatar, a UEM ainda. Oh, sim, Senhor. A resgatar, não, Senhor. Come on, hunt somebody next to him. I was really down. I was really down. The devil really had me. But God's mercy kept me. I'm here tonight because of God's mercy. Come on, now just thank him. Just thank him. I almost let go. Quizás esa quita por realidad, obviamente. Quizás o problema não tem bom maral, eu me ainda. Quase vou cair de depressão, cava. Mas o Senhor quer se libera, eu me ainda. O meio de sua graça quer se libera, eu me ainda.
tempo. E solamente Deus. De maneira que a tua cor, o nosso ama de nós. E o mais grande tem um chique. E glória vem alto. Dessa maneira que nós chegamos no final de nossa transmissão. E solamente Deus. A Buda seguir-nos através de rádio e também e solamente de página no Facebook. Vai escutar ele, obviamente. E anota, não digo viva mais de maneira que eu estou. Tem um modo que eu vou um cambio de uma vida. Um breakthrough. Um começo novo. Através do Senhor. Diz com um acto de fé. Vou botar um cambio. A ver Deus que assim. De maneira que não se despedir de você. Que Deus vos bendiciona, que vos toma a decisão. A decisão saber que há um cambio de vida. Vou relacionar com o que brama mais. Vou conseguir viva de depressão mais. Vou conseguir viva mará mais. Senhor, que assim vos libera. Através de Jesus Cristo. Ave, vou poder ser ele. Ave, vou poder ser a liberação. Sanação, um começo novo, tanto para que lá, a vida é possível, é uma realidade, é um outro papel que a experiência na sua vida, a vida me quer para você também experiência, me quer para você também estar livre, está solamente batendo essa imagem, está solamente, ora a gente está livre, e para estar feliz verdadeiramente, oh Deus. Anche Senhor Deus, verdadeiramente. Agora nós vamos liberar, Senhor. E coisas que nós maranos para liberar, verdade. Um esclavo não para liberar, Senhor. Se botar marar na depressão, se depressão tem que marar, se rasgo de caráter tem que marar. Oh, bom, não para liberar verdadeiramente. Solamente, ora Deus assim vou liberar, vou para liberar de verdade. Ora Jesus, assim vou liberar, vou poder liberar de verdade, meu irmão. Salvo reservar para a noite, Chetor. E tema, é também bem. So pronto, Senhor Lobini. Fabim busca su nanco da dice. Pronto, Senhor, maneira ma vista. Nós temos esperança. É su nanco abseta Cristo. Mi que pa bossa. Botim esperança bendito. Um esperança bibu botim. Cota passador de evaiena de morto. Cota começa aqui ribatera. E final cuenta. Me acaba de eternidade. Oh, glória a Deus. Deus bota bom, ó. Tá bom, Senhor. Te desejo um feliz tarde, me espera. Que botar me a chama e assim na por bordo bendicionar para o Senhor. Um feliz tarde. Nós despedir a mim, Franklin Barbara, te despedir de bo. E à tarde, me amas, nos tei para ser vivo. Em nome de Jesus. Deus. E solamente Deus ha creato il cos, un nostra chiama di noi. E su mas grandi te ne su un chichi, e gloria venantù da di Dios. E solamente Dios. Dios. E solamente Dios lo revela e verdad di turno quando stai amas con ti. E tu reboma fe malu di gente, no por cambie maestro su plan, pa sueta Dios.
y solamente Dios. Dios y solamente Dios. Por tu mano el trono universal.